Muito bem, boa tarde a todos. Estamos falando ao vivo aqui da cidade de Dobrada para mais uma, só que agora é a final. É a grande final do Campeonato Regional Liga de Dobrada de futebol de campo. Aqui é top e o bicho vai pegar. Mas antes de mais nada, está conosco aqui o prefeito da cidade, o Antônio Carlos de Matos Santos, o prefeito da cidade de Dobrada, já está com o nosso repórter de campo, Jason. E aí o Jason vai entrevistar o prefeito aí. Manda bala, Jason! O prefeito está aí, Jason! Está aqui comigo debaixo desse sol escaldante. Boa tarde a todo mundo que acompanha aqui a gente nessa tarde maravilhosa, né? Estou aqui com o prefeito de Dobrada, né? O Carlos, conhecido como Carlos Dentista, certo? Né? Então, boa tarde, tudo bem, Carlos? Ele é meu dentista favorito, gente. Ó, pode segundo falar pra ele. O Marival disse aqui que você é o dentista favorito dele. É um prazer aqui estar nesse momento aqui. É um momento belíssimo, onde nós iniciamos o Campeonato Regional de Futebol de Campo, né? O sexto campeonato. E a gente vê que correu tudo bem, foi uma maravilha. Os times de fora, Taquaritinga, Guariroba, Cando Rodrigues, Dobrada, participando, enfim. Foi uma festa maravilhosa, uma festa que todo mundo se respeitou. Nós não tivemos nenhum incidente aqui, tudo correu muito bem. Então é sempre prazeroso a gente participar e iniciar. É o meu primeiro ano aqui devido a essa pandemia, mas graças a Deus a gente está voltando à normalidade. Então é sempre bem visto, né, esse campeonato, que é o sexto campeonato, e é isso aí, a gente está aí para fazer as coisas certas, fazer as coisas bem feitas para o nosso cidadão dobradense. Certo, Carlos, o esporte trabalha sempre junto com cidadania e educação, né? Então, pensando aí no futuro, você pretende investir mais nessa área, trabalhar com a molecada, fazer alguma coisa para a molecada mais jovem, né? Porque a gente sabe que a gente tem muito problema com essas questões da juventude. O esporte salva vidas, né? Então, qual que é o seu pensamento aí sobre isso? Pô, meu pensamento é o melhor de todos aqui. Nunca Dobrada foi investido tanto no esporte, né? Nós começamos a investir, haja visto que esse campo aqui, a gente reformou o campo, estamos reformando o ginásio de esporte desde 2020. O ginásio de esporte foi embargado e o ex-prefeito aqui também, não sei o porquê, não mexeu. Nós entramos, estamos fazendo uma reforma, praticamente o novo ginásio de esporte por dentro. Estamos reformando e, se Deus quiser, agora em novembro vai estar pronto para a gente iniciar as atividades esportivas. Também estamos construindo já uma areninha, né, com 200 lugares, com campo sintético, né, com iluminação, essas coisas. Tem uma pista de atletismo que já começou a fazer, um novo campo de futebol. Né, e estamos com uma parceria com o Claudinho, que é da JVC Fundição, vai estar junto com nós aqui, assumindo as categorias de base. Né, que são quatro categorias, então a gente está investindo. Vamos investir também, estamos fazendo um concurso agora para contratação de técnico esportivo, para a gente dar sequência em vôlei, basquete, não só ficar no futebol de campo ou de salão. Nós vamos ampliar a área do esporte, então o incentivo nosso aqui é muito grande. E estamos aqui para investir mesmo, nós queremos fazer o melhor, e junto com a nossa cidade, junto com as pessoas, para a gente fazer o melhor para dobrar. Certo, Carlos, muito obrigado. Aproveitar aqui só para que você falou de reforma, dá para fazer aqui um pedido de cidadão, uma cabinezinha para a gente na equipe da Eureka trabalhar, também, se possível, incluída aí, que a gente vem sempre cobrir os jogos aqui e dar aquela moral, né? Sem dúvida, isso já está no nosso plano, né? A gente já está preparando isso para o ano que vem, se Deus quiser, a gente vai dar sequência aí. Mas eu quero aproveitar o momento agora de agradecimento, sabe? Eu quero agradecer a Liga, o Davi, seu presidente, o João Tito, não é? O André e os demais que estiveram junto com eles aqui, que fizeram um campeonato belíssimo, organização perfeita. Quero também agradecer os árbitros que fizeram, deram a sua contribuição aqui, apitando sem intenção nenhuma, fazendo o que é correto. E quero agradecer também o pessoal da prefeitura, né? São várias pessoas, eu não vou citar nome, se eu for citar nome eu vou esquecer de algum, então eu não quero cometer essa injustiça. Mas eu quero agradecer a todos que vestiram a camisa, que fizeram o melhor de si. Né? Então, muito obrigado a todos que puderam proporcionar um campeonato de primeira, um campeonato belíssimo, e um campeonato que, se Deus quiser, o ano que vem será melhor ainda, e junto com vocês aqui fazendo essa cobertura belíssima, que eu tenho certeza que vocês vão fazer o melhor de vocês, tá certo? Então, muito obrigado e que Deus nos abençoe. É Dobrada cuidando do que é nosso. Exato, tá aí o ilustríssimo Carlos, muito obrigado, Carlos, pela entrevista. E é isso aí, Evandrão. Beleza, Jason, aí o
prefeito Carlos Dentista, o prefeito Antônio Carlos, rapaz de Matos. Esse é o prefeito da cidade aqui de Dobrada. Vocês veem aí os times já pousando para aquela famosa foto lá, né? Para ficar marcado no quadro. Porque é a sexta, gente. Vocês não estão entendendo. Para aí. É a final. Marivaldo, são 14 equipes. Marivaldo está aqui do meu lado. 14 equipes disputaram de várias cidades. E aí, Marivaldo, chegou agora. É a grande final. Só duas passaram. União Atlético e a família Compre Fácil. Marivaldo, bicho vai pegar porque são duas equipes agora para essa grande final aqui no sexto campeonato regional de Dobrado. Me ajuda aí. Boa tarde, Marivaldo. Boa tarde, Evandro. Boa tarde a todos ligados na tela do canal Eureka e TV Jaburu, uma parceria que a gente está mantendo por muito e muito tempo. Eu acredito que será mantida essa parceria. Então você vê nosso layout, canal Eureka e TV Jaburu, tá bom? Mas o canal Eureka e TV Jaburu hoje trazendo para vocês aqui no site, né, no Facebook da Liga de Dobrada, as emoções do campeonato da Liga Dobrada, que está agora chegando ao fim. Só uma dessas duas equipes poderá levantar o troféu hoje aqui, poderá levantar a taça, Evandro. Ou a família do Compre Fácil, ou o novo Atlético. E nós vamos acompanhar, nós vamos trazer todas as imagens para você, todos os lances, todas as emoções para você que está ligadinho aqui. Faz o seguinte, manda um abraço aqui para nós, manda um alô aqui na mensagem do canal que a gente vai falando para vocês, olha só. O Guilherme Carvalho já está aqui, o Everton John e Mica, o meu amigo John, jogador de futebol lá da cidade. Um dos melhores jogadores de Santa Ernestina, pô! Um dos melhores jogadores de Santa Ernestina, conhecidíssimo aí em toda a região, ele com a sua esposa Mica, está ligado aqui. O Thiago Magdalena, pra cima Compre Fácil. O Guilherme Carvalho também torcendo pro Compre Fácil. A Caroline Stephanie, essa já torce pro novo Atlético, olha só que legal. O povo torcendo aí. Dobrado Estevão Chico. Desejo boa sorte às equipes e Compre Fácil, vamos que vamos. José Arlindo Firmino Maza, eu moro em José Bonifácio, olha só. Aí, ó. Pessoal lá de José Bonifácio, vamos lá. Meu neto Marlan, olha, vamos ver para quem joga o Marlan aí. Então, hein? O Marlan, né? Se eu não tiver errado e enganado ao mesmo tempo aqui na pronúncia, Evandro. Então o povo tá aí, ó, mandando as mensagens, mandando o seu abraço aí. Continue mandando que a gente vai lendo aqui. Tinha mais comentário aqui, meu celular caiu. E na hora que o meu celular caiu, apagou os comentários aqui. Agora eu vou ter que sair da live e entrar de novo. Vocês me perdoem, mas já nós vamos mostrando mais comentários pra você aí. Enquanto o Evan tá ajeitando, galera, eu tô falando bastante, porque o nosso narrador, Evandro Cardoso, ele tá ajeitando porque a escalação chegou agora. E a gente gosta de jogar a escalação no layout da tela, para que você veja aí o nome do jogador, o número da camisa que o jogador vai jogar e tudo mais. Porém, não tá sendo possível hoje, a escalação chegou agora. É isso que acontece, futebol amador é sempre assim. O pessoal da última hora define quem é que vai jogar. Mas lá no campo nós temos nosso amigo Jason, que tá fazendo essas imagens aí, ó. Que você tá vendo agora. Olha aí o povo todo aí gritando. Torcida em peso aqui na cidade Dobrada. E o Jason tá fazendo essas imagens. Do outro lado, nós temos a Rosemary, que vai fazer a imagem da outra torcida também. De todas as torcidas presentes aqui. Povo muito interativo aí. Jason, quando você puder, dá uma palavrinha pra nós aí, Jason. Mas continua filmando, tá bonita a imagem. Jason hoje vai se desdobrar, ele vai ser repórter cinematográfico e repórter de campo ao mesmo tempo. Do outro lado você vê as imagens da Rose, pegando o torcedor que está do outro lado aí. E aí, Jason, pode falar alguma coisa pra gente? Fala, Marivaldo. Boa tarde, Jason. Boa tarde. Cara, a torcida aqui animadaça, hein? Dá até gosto de ver. Tô vendo. Eles vão querer aparecer, então eu vou, volta e meia, você vai ver detalhe da torcida também aí. Se eles querem aparecer, a gente quer mostrar, amigo. Então vamos que vamos, juntou a fome e a vontade de comer. Perfeito.
Evandro Cardoso já conseguiu, não? Conseguiu passar apenas pelo menos um time já consegui colocar aqui. Marivaldo Alcântara chegou agora, rapaz. Agora, aqui. E agora vou marcar aqui da família Compre Fácil. É o seguinte, gente. Como chegou agora a escalação, eu tô aqui. Porque mas também não culpo... Não culpa os clubes, não, porque eu sei que é correria. Nós sabemos que é correria. Muito bem, enquanto eu vou marcando aqui, mas vocês veem aí as duas equipes já estão se perfilando aí para entrarem. E aí, gente, começa a entrada das equipes. Agora aqui, no estádio Tramonte Durante. É a família Compre Fácil e também União Atlético para vocês. Nós vamos para a execução do hino nacional, daqui a pouquinho nós voltamos. Muito bem, vocês ouviram aí a execução do hino nacional, a torcida se levantando aqui. Jason, o que você vê aí? Qual que é a expectativa dessa festa aí? Evandro, a galera tá aqui mais eletrizada. Se o jogo seguir o ritmo da torcida, a gente vai ter um jogão de bola aqui hoje, hein? Sabe que... Sabe que na cidade dobrada a festa sempre foi grande. O povo leva muito a sério esses campeonatos, Jason. Aqui é Copa do Mundo. Aqui é final de Copa do Mundo, amigo. A gente já teve o prazer, a honra de fazer várias finais aqui na cidade de Dobrada, neste campo aqui. A família do Compre Fácil, inclusive, a gente já filmou finais da família Compre Fácil aqui. A gente vê sempre uma torcida muito grande, uma torcida muito presente, torcida que leva a sério o futebol aqui da cidade de Dobrada. É um grande exemplo para outras cidades e para nossa região aí, como que essa torcida leva a sério. É exemplo do que nós vimos hoje de manhã. O canal Eureka transmitiu um jogo, né, de quartas de finais lá na cidade de Brodowski, também da Liga Municipal ali, o Campeonato Amador Municipal, e a gente viu aí um grande número de pessoas presentes hoje na transmissão lá do canal Eureka, narração do meu amigo Beto. Hoje foi demais, foi um negócio muito louco lá na cidade de Brodowski e agora um negócio muito louco aqui na cidade de Dobrada de novo. O Evandro Cardoso está terminando aqui, tá? Mais um minutinho o Evandro termina e aí nós já vamos para a transmissão desse jogo. Eu vou falando aqui, ó, eu consegui reatar os comentários aqui. O César Henrique, Danilo Lopes, Ilma Lopes, Carlos Paulino, Priscila Simone, Rafael Dias, Ana Júlia Ferreira,
Renata Paixão, Henrico Gazola e muitos outros comentários anteriores que eu tenho aqui. O Thiago Madalena, Guilherme Carvalho, que eu já falei, a Carolina, já falei também. José Arlindo Firmino, eu também já tinha falado que ele mora lá em José Bonifácio. E começa o jogo, Evandro. Muito bem, Marivaldo Alcântara. Começa a grande final. A grande final tão esperada aqui. Essa final aqui, eu vou falar pra você, é final pra pegar fogo aqui na cidade de Dobrada. É isso aí, a família Compre Fácil. A família Compre Fácil está com o uniforme amarelo, é isso, se eu não estiver enganado e errado ao mesmo tempo. É, e a família, o novo Atlético, aliás, o novo Atlético com a equipe azul, olha, primeira chance da... Chegou ali, tem oportunidade, fica com o goleiro. É, Jason, confirma pra mim os nomes, depois os técnicos aí, Jason, de cada equipe. Mas nesse momento, vai na partida, vem a equipe... Vê a equipe desse momento agora, tem lateral para a equipe do Compre Fácil. Já foi tocado, olha a equipe do Compre Fácil, já conseguiu ali a passagem. Tem oportunidade, vai do toque de bola. É emoção para mais de quilômetro, você curte aqui na tela do canal Eureka e também pela Liga de Dobrada. Tem falta. Tem falta nesse momento. Aproveitar o jogo parado, vou buscar informação aqui para você, Evandro. Que o árbitro apitou ali, meu querido amigo Jason. Ele viu a falta aqui na entrada aqui, né? Perdeu um pouco tempo de bola e acabou pegando o jogador. Tá certo. Tem falta para a equipe do Novo Atlético nesse momento. O próximo está ali. É a oportunidade que você está vendo agora. É o sexto campeonato, é a grande final. Aqui você curte a grande final do campeonato. Sexto campeonato, Liga de Dobrada. Vai para a cobrança, o Ronald autoriza o árbitro, ele manda essa bola para dentro da grande área. Ninguém ali, por enquanto, passou direto em cruzamento, mas a bola já havia saído. É somente tiro de meta que favorece a equipe do Compre Fácil. A Liga de Dobrada é uma empresa de projetos esportivos e de lazer. Já são 8 anos trabalhando no ramo e promovendo eventos esportivos. E está fazendo esse grande evento, essa grande final aqui. Aqui na cidade de Dobrada. Toca a bola a equipe do Compre Fácil. Vai ali tentando a saída. Armou do outro lado, inverteu a jogada. Quem recebe do outro lado tem oportunidade agora na saída de bola. A equipe do Compre Fácil lá pelo setor de direita. Trabalha ali.
Vem no toque pelo meio dentro do círculo central. Busca mais aqui atrás a equipe do Compre Fácil. E aí tome lançamento. Na verdade ele arriscou. O goleiro do Nova, o Jason. Ele tava meio, já estava esperto ali, bem posicionado. Só olhou a bola ir para o fundo de linha ali. E aí favorece a equipe do União Atlético. O primeiro campeonato, a Liga de Dobrada. Nós tivemos aí o campeão de dobrada. Olha a chance, vem a equipe do União. E agora tem saída. Foi o Dobrada que foi campeão regional no primeiro ano. E olha só, lançamento, se passa em velocidade, ela vai ficando com o goleiro Jason. Em 2015 nós tivemos o Dobrada campeão. Em 2016 tivemos o Bangu. Na terceira edição nós tivemos também o Bangu, foi bicampeão em 2017. Quarta edição do campeonato Liga de Dobrada, tivemos o Flamenguinho campeão regional em 2018. Olha a equipe do Compre Fácil, arrisca de longe, pega a mão, manda essa bola para a linha de fundo. E em 2019 tivemos o campeão, que é o Dobrada 2019, na quinta edição do campeonato Amador Liga Regional de Dobrada. E agora, esse sexto campeonato, Marivaldo, são duas equipes, a família Compre Fácil e União Atlético. Evandro. Jason, oh, Jason, do campeão regional, esqueci o nome do repórter, mano, não é isso. É Jason mesmo. Já tá pronta ali a pintura pro campeão desse ano, hein? Só esperando. Só tá aguardando, né, Jason? Detalhe muito legal aqui, tem todos os campeões pintados no muro. É que eu falei seu nome Jason e aí tava escrito Jason aqui, mas o goleiro, eu falei, e agora? Será que eu confundi os nomes do repórter e o goleiro? Então... Você vê aí no layout da sua tela, o narrador Evandro Cardoso, o narrador mais doido da copinha. Então, Jason, já tá preparado aí, né? Já tá esperando já o ganhador desse jogo aqui, né? Já está esperando a assinatura, Marivaldo Alcântara, o comentarista, um dos melhores comentaristas da região. Você vê aí Jason Rodrigues, o repórter, nosso repórter. Tem lançamento pra ninguém, ela escapuliu pela linha de fundo. E aí é só tiro de meta que favorece a equipe do Compre Fácil, a família Compre Fácil. Renovar o meu abraço aí, meu amigo John. Alô, John, meu amigo. Grande amigo John e também a Micaela. Um dos melhores jogadores de Santa Ernestina, rapaz. John é top. Tem o Ailson também, cavalo também, o Ailson, mas é jogador bom. Não é Micaela, é Micaele. Micaele. É. Muito bem, segue jogando a equipe do Compre Fácil do campo de defesa. Tenta escapulir. Tenta o lançamento aqui. Já manda um bico na bola. Lateral que favorece a equipe do Compre Fácil. A emoção da grande final. É a grande final. Vocês não estão entendendo, é a grande final do campeonato Amador Liga de Dobrada. Você curte aqui na tela do canal Eureka e também minha página Liga de Dobrada. Tem nesse momento. Foi marcado impedimento, Ivan. Impedimento nesse momento, tá marcado ali. É emoção para mais de quilômetro, você curte aqui na tela do canal Eureka e também Liga de Dobrada. É um campeonato que pega fogo, é o campeonato mais famoso da região. 14 equipes disputaram para chegar a essa grande final. 14 equipes. É emoção para mais de quilômetro na tela, na sua tela, da nossa tela para sua tela. Tem tiro de meta que favorece a equipe do União. Tem falta que favorece a equipe do União nesse momento. Evandro, o Márcio, que é irmão do John, falou assim, ó, Marivaldo, beleza, meu irmão? O John vai fazer o gol do título. O John tá jogando? Cara, o John tá jogando. O John tá jogando. Eu tô vindo aqui mesmo, Marivaldo. Eu tava até confundindo o nome. O John tá jogando e você não me fala nada. Vai fazer o gol do título, rapaz. Tá marcado aqui, o pessoal tá... E ele mandou eu mandar um abraço pra bosta. Hã? Hã?
Tá que bosta. Bosta? Então manda, ué. Vai que eu não mando esse negócio fede. É, eu sei que tá... Eu que li, eu mandei, ué. Ah, mas vamos lá, eu até me perdi aqui, rapaz. Também, depois dessa. Muito bem, tem lateral que favorece a equipe do Compre Fácil. Saída de bola, chega ali na dividida. Agora sim, agora retorna o Jonathan. Aqui tá, é ele, o Jonathan William? Não, o que que tem o Jonathan William? O John que é... Não, o John é Everton John. Ah, Everton John. É. Tá certo. Porque todo o Jonathan, todo Jonathan também é John. Tem falta nesse momento ali. Muito bem. Tá sendo atendido ali, não. Apenas o pessoal aqui tá querendo ligar o som, Evandro. Aí, quer que ligue o som, rapaz? Aí a gente não narra, né? Aí o pai não aguenta, né, meu? Ajuda aí, pô. É emoção pra mais de quilômetro. Você curte aqui na tela do canal Eurek Liga de Dobrada. Na página Liga de Dobrada. A liga mais famosa da região. Tá na bola o John, Evandro. É ele o John, olha lá. Olha lá, número 9 do Compre Fácil, pronto. É Everton Luiz o nome dele, mano. Encontramos. É John na cobrança, será que o John já é vai, mano? É porque ele não chama John, na verdade. É. Ele chama... Por que colocaram esse nome de John no Everton, mano, pô? Será que se eu falar eles acham ruim? Porque eu sei. Não pode, você sabe? Eu sei, porque... Vai pra cobrança, John manda direto, golaço! Compre Fácil! E foi ele! Everton Luiz, o John! Que golaço! Mandou lá, Marivaldo, onde a cigarra estava ali descansando. Abre o placar aqui na cidade de Dobrada. Agora, 1 para a equipe do Compre Fácil. Olha no replay. 0 para a equipe do União Atlético. Me ajuda aí, pô! Que golaço, Evandro. Falta, cobrança de falta perfeita. Olha aí, vamos ver de novo no replay da câmera aberta. Olha só, ele colocou a bola lá. O goleiro até foi nela, mas ela dá aquela resvaladinha na trave, entra rente a trave lá e faz um golaço. O John cumprindo a profecia do seu irmão. Não sei se é o gol do título, mas ele, fez o gol já que o seu E eu estava falando prometeu. Aqui, o que, que eu falei no começo? Falou, ó, o John é um dos melhores jogadores ali de Santa Ernestina, pô, não é à toa. Não, é jogador que joga, dribla, chuta, bate falta. Rapaz, e aí tá aí. Não deixou nós aí no vácuo, Marivaldo. Marcou ali, abre o placar. A equipe do Compre Fácil, mas tem muito jogo pela frente, né, Marivaldo? Tem muito jogo pela frente. São duas equipes fortes, duas equipes que não é por acaso que estão disputando a final. Mas quando você pega um jogador que faz a diferença, igual o caso do Everton John, olha o que acontece. Ele vai lá no, como se fosse com a mão. Ele coloca a bola no canto, faz o gol, Evandro, e corre pro abraço, coloca a família Compre Fácil em vantagem até aqui. 13 minutos do primeiro tempo, 1-0. Quando nesse momento... O canal Eurek e a Liga de Dobrada informa o tempo e o placar do jogo. União Novo Atlético. 0. Compre Fácil. 1, já fez 1, Evandro. Passados praticamente 13 minutos do primeiro tempo, segue 0 para a equipe do Novo Atlético. 1 para a equipe do Compre Fácil. São duas equipes fortes. A grande final é o sexto. É a final do sexto campeonato. Liga de Dobrada. Regional Liga de Dobrada, olha o Atlético chegando, tem oportunidade no bate e rebate ali, vem sobrando pra lá atrás pra equipe, pra zaga mandar um bico na bola e afastar o perigo. Ronald vai nela, passa por todo mundo, aperta a equipe do Atlético, não se intimidou não, agora vem pra cima, deu certo, acabou vindo ali, e aí tem falta, falta em cima do jogador número 11, o Leonardo, e a torcida pega no pé, Marivaldo. Oi, Vando, eu tô rachando o bico aqui com os comentários. Verdade. É, o Lincoln Aguiar, ele colocou assim: o cara faz o gol e ainda comenta na live. Mas não é, é a esposa dele, a Micaelen, que usa o mesmo nome de conta, né?
E o cara ele deixou. O cara acabou de fazer gol e já comentou na live, já bateu palminha. Você viu, hein, Marivaldo? Você viu que rápido? O cara é o bichão, hein? E olha a chance do compre fácil chegando, tem oportunidade de fazer o segundo gol. Demorou demais! Mas aí o árbitro já via o que ali? Impedimento. Já havia dado impedimento. Chega com perigo a equipe do compre fácil mais uma vez. E aí eu falo pra você, duas chances da equipe do compre fácil chegando. Evandro, mas não tinha impedimento. Olha nessa imagem, cara. Jamais, ó. Saiu de trás, né, Marivaldo? É, saiu bem de trás. Foram 14, olha a equipe do... Vem agora a equipe do Novo Atlético. Manda um bico na bola pra afastar o perigo. Foram 14 equipes. Teve o Guariroba, Nova Alvorada, Novo Atlético, União Rodrigues. Teve também o Flamenguinho, Grêmio União, Família. Teve o Francisco Romano, o Bangu, Bom Jesus, Guarani, Córrego Rico, a CFC... E o S Virgens, Marivaldo Alcatraz. As 14 equipes disputando aqui esse campeonato, o sexto campeonato Liga Regional de Dobrada. E tem mais compre fácil chegando aqui pela ponta esquerda. Domina ali, tem oportunidade. Já faz o lançamento, inverte totalmente do outro lado, de ponta esquerda para ponta direita nesse momento. Tem ainda a dividida, mas antes foi lá, conseguiu interceptar. Estão te corrigindo aqui, falaram, é Novo Atlético, narrador. Novo Atlético, é verdade. Teve uma hora que eu falei União, só que eu falei União Novo Atlético. É, União Novo Atlético. Onde você tirou União? Então só tiro União, né? Tá dura a barriga, hein? Nós cortam a União do Atlético, então. Ou quer dizer, do Novo. Não, ou do Atlético. Bom, Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro, você curte aqui na tela do canal Eurek Liga de Dobrada. É um campeonato, é o sexto campeonato, é a grande final. É a grande finale desse sexto campeonato, Liga Regional de Dobrada. É emoção para mais de quilômetro, você viu aí o gol do John. E nós estávamos falando dele bem no momento aqui em que ele foi lá, colocou no cantinho do goleiro Jason Henrique. E aí abre o placar, abrindo o placar para a equipe do Compre Fácil, a família Compre Fácil. Tem ele a oportunidade. Quando você puder, passa a escalação rapidinho aí das equipes. Tá certo. Porque a gente tem o costume, pessoal, para quem tá em casa, né, que não assiste a gente, que nunca viu. Olha, a chance vem agora nesse momento. E aí, ele disse que não foi nada, Marivaldo. Mas a torcida disse que foi pênalti. A torcida ali dizendo que foi pênalti. E é o John que tá caído lá? É. Foi. Levanta.
Tô sem áudio aqui. Agora sim, não vai ser possível a gente colocar essa mesma... esse layout com as escalações. Olha, lançamento pra dentro da grande área. Tem, manda um bico da bola pra afastar o perigo. Recebe mais aqui atrás. Tem oportunidade da equipe do Novo Atlético. Partiu pra cima em velocidade. O árbitro em cima e deu falta. Falta em cima do caminho. Tem um cartão amarelo. Número 13. Cartão amarelo pro camisa. O Adrian Henrique em cima do camisa número 11. Falta. Adrian Henrique acaba de amarelar pro lado dele. Eu acho que não é o 13, não, hein? É o 11 que caiu ali, não é 11? É o 11. Não, mas quem levou o cartão amarelo ali, ó. É o 32. É. Perfeito, mano. Número 32, Jason? Isso, amarelou pra ele. Beleza. Ó, o que tomou o cartão amarelo, o nome é 32 e o número é o Adrian Henrique. Beleza. Já dá uma passadinha nas escalações rapidão aí. Acho que eu falei ao contrário o negócio. É, né? Vamos fala lá. Aí com a voz de locutor de rádio, que é bem rápido. Muito bem, só que agora tá sendo preparado no Novo Atlético. A escalação é o seguinte, Jason Henrique 1. Não vai dar tempo, vamos lá pra cobrança. Aqui não para, meu. O bicho pega aqui, ó. Ah, o negócio que é rápido, hein? Partiu pra cobrança agora, tem oportunidade da equipe do Novo Atlético. Será que ele vai repetir o que o John fez lá do Marivaldo? Vai pra cobrança, tem oportunidade, autorizou o árbitro, partiu, não, preferiu fazer uma jogada ensaiada, dominou pro chute direto, sai ali pra afastar o perigo, ainda a bola viva dentro da grande área, deu um tapa na bola, tem oportunidade, olha a equipe do Novo Atlético, a chance, manda um bico na bola, bola viva dentro do ar, bate, rebate, manda um bico pra afastar o perigo, dá de qualquer madeira ali, e agora botou pra correr, saiu de lá de trás o Anzenbolt! Anzenbolt saiu de lá de trás, Marivaldo Alcântara! Ele ali atingiu 100 e 200 km por hora. Olha só, rapaz. E o camisa número 11. Olha a chegada ali, rapaz. O Leonardo. E aí, garoto? Marivaldo, esse foi o Anzenbolt, Marivaldo. Esse foi, porque olha que velocidade, hein? Ele engatou uma quinta e ainda apertou o turbo ali, meu. Como diria o Juvenal, que velocidade. Que velocidade. Tem a equipe do Comprefácil, vem chegando ali. Tem oportunidade de dar passagem. Busca do outro lado. Acabou perdendo a recuperação da equipe do Novo Atlético, trabalhando do setor de esquerda. No bate e rebate, vem buscar mais aqui atrás no rebote. Trabalha a equipe do Novo Atlético. Agora do campo de defesa. Avança no campo de ataque agora. Marcação cerrada, bem em cima. A equipe do Compre Fácil. Tem oportunidade, o Novo Atlético passou. Tentou a chegada ali na hora do giro. Antes teve um pé, Salvador manda um bico na bola. Sobrou aqui pro jogador número 3. Toca a bola a equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro. É o sexto campeonato. Liga Regional de Dobrada. Recua mais aqui atrás com o camisa número 3, o Marcos Ribeiro. Toca para o camisa número 2. Vem buscar o Ronald Luiz. Ele domina legal. Parte para a saída. Tentou a chegada, foi antes, não interceptou, mas ainda no rebote sobra. E aí? Ele colocou a mão no rosto ali, Marivaldo. Não deu para ver se ele atingiu ou não. Tem lateral nesse momento. Consegui ver aqui. É emoção para mais de quilômetro, você curte aqui na tela do canal, olha que liga de dobrada. A liga mais famosa da região, ele faz o toque, olha a equipe do Compre Fácil. Trouxe mais atrás, partiu para a cobrança, olha o camisa número 8, Joelson. A chance, partiu no chute, manda essa bola para a linha de fundo. Aí é, tiro de meta que favorece a equipe do Novo Atlético. Quanto nesse momento, o canal Eurek e a liga de dobrada informa o tempo e o placar do jogo. Novo Atlético. Novo Atlético 0. Compre Fácil. Com um golaço de John 1. Passados praticamente 24 minutos do primeiro tempo, segue 0 para a equipe do Novo Atlético, 1 para a equipe do Compre Fácil. Estamos falando diretamente do estádio municipal Tramonte Durante, aqui da cidade de Dobrada. É o sexto campeonato amador Liga de Dobrada, campeonato regional Liga de Dobrada. Estamos falando ao vivo com vocês aqui, ao vivo e a cores. Manda essa bola para a torcida mais uma vez, vai vencendo por 1-0 a equipe do Compre Fácil. Nós tivemos aí
O Dobrada em 2015 sendo campeão na primeira edição. Na segunda edição tem falta. Na segunda edição foi o Bangu em 2016. Em 2017 repetiu a façanha. O Bangu foi bicampeão em 2017. O Flamenguinho em 2018. Na quinta edição o Dobrada volta e tricampeão. Aliás, bicampeão Dobrada em 2019. E aí agora no sexto, são duas equipes que estão disputando o primeiro campeonato. Primeiro campeonato desse campeonato. Ser campeão desse campeonato aqui. Primeira final. Vai pra cobrança agora a equipe do Novo Atlético. Vinícius Virgílio saiu lá. Foi pra dentro da grande área. Tem oportunidade. Eric Júnior pra cobrança. Vai mandar essa bola pra dentro da grande área. Mandou um bico na bola. Foi direto. Passou por cima, assustando. É tiro de meta que favorece a equipe. Compre fácil, a família compre fácil. É emoção para mais de quilômetro. É um jogão, a torcida ligadaça aqui. A torcida comparecendo, fazendo aquela festa. Olha só. A torcida aí. Segue o jogo, vem tocando a bola a equipe. Vinha tocando a bola a equipe do Compre Fácil, agora tem lateral. Vai pra cobrança. Já foi pra cobrança a equipe do Compre Fácil. Recebeu ali, tem oportunidade. Lançamento pra ponta, tem a oportunidade de fazer o segundo. Manda um bico na bola pra afastar. Quem chega de cabeça, mas ela já havia saído. É lateral que favorece a equipe do Compre Fácil. Vai pra cobrança de lateral. É o Estevam. Lançou para dentro da grande área, passa por todo mundo, só deu uma quicada na bola para ela cair ali dentro da grande área, viva ainda. Tem oportunidade na cabeçada, ela vai ficando, subiu para escorar ali. Testou, mas não testou com aquela força, ela fica com o goleiro Jason, que já manda o bico na bola. Subiu ali escorando de cabeça, a zaga da equipe do Compre Fácil. Busca do outro lado, tem oportunidade. Vai avançar no campo de ataque, inverteu do outro lado, recebe aqui quem? Ele. O Ronald Luiz dominou. Busca a visão de jogo do Ronald. Já fez o lançamento para dentro da grande área. Não quis saber de brincadeira. Chapou o pé, a bola subiu. Escora de cabeça, tem oportunidade. Tem lateral, lateral que favorece a equipe agora do Compre Fácil. A família Compre Fácil. É emoção para mais de quilômetro aqui. Da nossa tela para sua tela aí, amigo internauta. Tem mais gente com, Marivaldo? Gente com? Tem com muita nós. Gente, muita gente com nós. Hoje aqui, o André do Corte. André do Corte, Andrézinho do Corte. Isso. E olha a chance do União Atlético, do Novo Atlético. Que União, rapaz? É Novo Atlético. Qual fala, Ivan? O André Dobrado Estevam falou que tá trabalhando e assistindo ao mesmo tempo e mandando parabéns aí pela sua narração, Evandro Cardoso. Obrigado, garoto. Tá trabalhando aí, ligadaço também. Cuidado aí no trabalho aí. O Jonathan Turquiai, quanto tá o jogo? Tá 1-0. Vai vencendo por 1-0, a equipe de Compre Fácil. Tatiana dos Santos, Júlio Batista. Vai deixando seus comentários aí, quem vai ser campeão da sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. Quem vai ser campeão? Será que é o Compre Fácil que vai vencendo por 1-0? Será que é o Novo Atlético? Que também veio aqui com sangue do sol, veio aqui com força total. Não se intimidou com o gol, não. Tem falta para a equipe, cartão amarelo. Agora cartão amarelo. Pelo que eu vi é pro número 6, o 612 ali, Evandro. Deixa eu marcar aqui no meu tablet de papel. Foi no 612 ou foi no número 6 lá do... Eu acho que foi no 6. Quer ver? Vamos ver pelo seguinte, porque aqui a passagem é o 7. Na verdade foi ou o 2, eu acho que foi o 2, Marival. E aí ele vai lá com o cartão, olha só. Foi o 2. O Jason vai poder confirmar. Daqui a pouco o Jason confirma. Olha a equipe do Novo Atlético chegando, tem oportunidade. Bola viva, chute direto! Ela espirrou ali, rapaz, no bate-rebate e saiu pela linha de fundo. Tem jogador caído nesse momento, vai pro atendimento. Emoção para mais de quilômetro. Você curte aqui da tela, da nossa tela para sua tela. É a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. Tem jogador caído ali nesse momento.
E você pode mandar aí, manda aí o seu recado, manda a sua proposta, manda aí a sua opinião. Quem vai vencer? Quem vai ser campeão da sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada? Lembrando que quem acertar concorre a R$100. R$100, né, Maru? Sem nada. Sem nada. Né? Só R$100. R$100, vai ficar R$100 nenhum. E se tiver, vai ter que nadar pra nós ainda esses reais que tem no bolso. É, fiquei meio surpreso agora você dar R$100 agora. É não, é 100 mesmo. Sem nada. Sem nada, né? É. Tá certo. Fala a equipe, equipe do Novo Atlético. Vai no toque de bola. Tá arriscado ali dentro do campo de defesa. Mandou um bico na bola. Será que alcança? Botou pra correr. Não pega quem venceu. Foi a bola. Mas valeu o esforço, que vale a intenção nessas horas, né, Mario? Tá morrendo. Mas o que vale é a intenção, né? É a intenção. O Thiago Madalena falou que quem tomou o cartão foi o 11. Nada a ver. Não foi... Também daquele que a gente tá, não tem jeito não. Tá difícil. Será que foi o 11 que tomou? Eu não sei não, hein, mano. O Jason vai ver pra nós. O Jason vai verificar certinho, mas eu acredito que não sei não. Eu sei quem tomou o cartão. Quem, mano? O jogador que fez a falta. Sim, sabe. Muito bem, vem a chance da equipe do Novo Atlético, tem oportunidade. Partiu ali, sobra de bola dentro da grande área. Tá valendo? Não, o árbitro... já apitou porque o bandeirinha já havia ticado o bracinho, Marivaldo, e aí deu impedimento para o Novo Atlético. Ele estava só um pouquinho bastante à frente, Marivaldo. Eu só não entendo porque essa frescura para falar esticado o bracinho. É porque na verdade é no embalo, né? Mas precisa? Vai no embalo. Eu não, aí tem que brigar com o DJ, né? É o remix? O remix. Estevão para cobrança de lateral. Já foi feito o arremesso. Tem equipe do Comprifácio, vem chegando ali, domina. Tem oportunidade de 2, 3 contra 1. Mas recebe mais aqui atrás no rebote. E agora fez a inversão do outro lado. Recebeu do outro lado. Olha a equipe do Comprifácio, vai mandar essa bola para dentro da grande área. Está na marcação. Aperta a jogada no que cumpriu tabela. Se conseguir cruzar, mas muito fraco. Pegou mal na bola. E aí tem que se virar de qualquer maneira para mandar essa bola afastar longe dali da área. E tem falta. Falta para a equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro. É o narrador Evandro Cardoso junto com vocês. Juntamente com o meu parceiro Marivaldo. Marivaldo contra o comentarista. Estamos juntos nessa transmissão até o final dela. E você vai mandando aí, vai mandando o seu recado, vai mandando seus parabéns. Pode cobrar dívida aí, coloca o nome do cara que tá devendo pra você, coloca aí o nome dele aí. Faça ele passar vergonha. Não pode. Não pode, né, Marivaldo? Olha eu querendo... Não incentive, querendo arrumar tipo treta aqui, Marivaldo. Coisa. Querendo arrumar treta aqui, né, Marivaldo? É, uai. Tem falta nesse momento. Por baixo ali, vamos ver. E agora aquela pequena desinteligência. Momentos Estranhologia! Momentos Estranhologia é patrocinado pelo árbitro que está lá do outro lado, sobre no árbitro. Patrocinado pelo árbitro. É zoeira, é brincadeira. Momentos Estranhologia é patrocinado somente pelas imagens. Tá ali o quarto árbitro ali, tentando dar uma acalmada na situação. O John também tá ali, dizendo... Calma. Mas você viu o que o jogador falou pro outro? O que foi, Marivaldo? Ele falou, sua mãe não é homem. Aí originou tudo isso. Não pode, né, cara? Aí o pai não aguenta, né, meu? Marivaldo, oi. Perfeita leitura labial, foi exatamente isso que ele disse. Aí, ó, tá vendo? Eu sei. E ele diz com as próprias palavras deles ainda, né? É, eu consigo fazer leitura labial só olhando nas bocas. Tá certo. Meu Deus. Muito bem, tem falta para a equipe. Sobrou cartão. Agora cartão amarelo para o número 14. E cartão amarelo para o número 3. Isso. O 14 é o Jefferson. E o Jason Lopes, da equipe do Comprifácio. O Jefferson é do Novo Atlético. Jefferson então tomou cartão amarelo do Novo Atlético. E o Gleison Lopes também amarelou pro lado dele, da equipe do Comprifácio. É a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada.
passados momentos de estranhologia, tem falta para a equipe do Novo Atlético. É 7 para a cobrança. Quer dizer, é um jogador só, mas o número 7. Partiu para a cobrança, lançamento para dentro da grande área, passa por todo mundo aí, desviou. Só que foi para a lateral. Lateral que favorece a equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro, você curte aqui da tela. Toreca do canal Orec e também da Liga de Dobrada. Página Liga de Dobrada. Segundo informação do meu amigo Fábio Roberto, quem levou o cartão amarelo foi realmente o 11, porque ele usou o cotovelo. Usou o cotovelo, né, Marivão? Então, tá certo. Então vou marcar aqui depois o número 11 do Novo Atlético, que é o Leonardo Augusto. Deixa eu marcar aqui no meu tablet de papel. Segue o jogo, vem tocando a bola a equipe do Compre Fácil com o Lucas. Tentou a passagem. Sobra de bola ali no rebote. Olha a equipe do Novo Atlético. Recebeu, tá ali dentro, ali próximo da grande área. Tem dois na marca cerrado. O Compre Fácil marca o Atlético, o Novo Atlético, Marivaldo, mas marca cerrado. Não deixa, não dá espaço. Deixa daí, pô. E tem jogador caído. A marcação é forte, Evandro, não deixa nem sequer respirar. Marcando bem ali a equipe do Compre Fácil. Mas olha só, mesmo assim, a equipe do Novo Atlético, ela é forte, Evandro. Você vê que ela vem pra cima, ela deu trabalho, já incomodou bastante ali. O jogo não tem favorito, o jogo é tomar lá da cá. Se não fosse aquele golaço desse cara que tava caído aí, que tá levantando o John. Estaria 0-0 com toda certeza, porque não teve assim muitas chances, oportunidades de gol. A diferença foi feita aí na bola parada pelo John. Muito bem, Marivaldo, vai recompor aqui, reiniciar a partida. Cobrança de lateral feita, subiu para Manaus, de volta para a linha lateral. Lateral que favorece a equipe do Novo Atlético. Saúde. Vai para a cobrança. Esse é o Luiz, é o Ronald Luiz. Acabou perdendo mais um lateral, mas vem buscando a equipe do Novo Atlético. Lançamento para dentro da grande área agora. Lançou para dentro da grande área, subiu de cabeça, afastou. Passa por todo mundo. Ixi, agora trombada ali. Uma trombada mais forte, Marivaldo Alcântara. O árbitro vai ali ver o que aconteceu. Se enroscaram ali, parece que na cena, Marivaldo, deu uma enroscadinha os dois ali. Acabou atingindo, esse é o pior pro número 9. Número 8, perdão. Vamos ver o que aconteceu de verdade ali, Evandro. Olha só, ele caiu e o... Tropeçou. O jogador, sem querer, o 13, acerta... 32. É, o 32. Exatamente. Acerta o joelho, Evandro, na... Será que acertou no supercílio, mano? Eu não sei se foi no supercílio, se foi na parte de trás da cabeça. Dá uma olhada aí, ó. Olha só. Ó. Esse ele tipo caiu. Que... Agora, olha só o joelho, ó. Tuf. Bem na lateral, bem na lateral, na lateral da cabeça ali. Ele pediu desculpa ali. Pelas cenas a gente viu que não foi intencional. É, ele já levanta pedindo desculpa, tudo ali. Mas sabe que é uma pancada, né? E é sempre perigoso, é sempre motivo de atenção pra arbitragem, pra ficar de olho ali pra quem toma pancada na cabeça. Mas aparentemente já se levantou, tá tudo bem com ele. Vai. Quando nesse momento a Liga de Dobrada, canal Eureka, informa o tempo e o placar do jogo. Novo Atlético. Novo Atlético 0. Compre Fácil. Compre Fácil já tem um. No passado, praticamente mais de 37, vamos para 30, aliás, mais de 38, vamos para 39 minutos do primeiro tempo. Segue 0 para a equipe do Novo Atlético, 1 um para a equipe do Compre Fácil. Tem oportunidade agora a equipe do Novo Atlético, vai trabalhando pelo setor, pela ponta direita. Tem dois em cima dele, dois em cima do jogador número 9, que é o Pedro Henrique. Acabou perdendo, tenta escapar a equipe do Compre Fácil, e aí conseguiu. Trabalhou agora passando pela meia direita. E aí agora, na verdade, tem um recuo para o goleiro, o Jason Henrique. 39 minutos passados, segue 0 para a equipe do Novo Atlético, 1 para a equipe do Compre Fácil, a família Compre Fácil. Estamos falando diretamente do estádio Tramonte Durante. Olha a equipe do Compre Fácil nesse momento. Arriscou de longe, pegou mal na bola, mandou essa bola para a linha de fundo. Aí segue, tiro de meta que favorece a equipe do Novo Atlético. Tem gente cu, Marivaldo? Tem gente cu, pessoal. Gente tá aqui. Cu, nós. O pessoal tá aqui com nós, mandando um abraço aí.
Manda Leandro um abraço. Rocha. Manda um abraço do Neguinho para a equipe Compre Fácil. Neguinho? Tô assistindo aqui de Minas Gerais. É o Neguinho vereador, será? Não, não é, Evandro. Não é. Porque tem um Neguinho lá de Santa Cristina. É o Leandro Cristina. Rocha. Tá? Ah, tá. Júlio Batista, Ronaldo Vaz, olha só. Olha a chance da equipe, lançamento para mim. Pode continuar, mano. Ana Júlia, Anderson de Oliveira. Quem mais tá com nós aqui? César Henrique. Márcio Leite, quem fez o gol? Ah, é só você responder pra ele. Quem que fez o gol, Marivaldo? Foi a Volkswagen. Não, seu animal. Ele tá falando do jogador. Ah, foi o irmão dele, o Márcio, caramba. Você que tá foi o Márcio. Foi o John. O Márcio tá perguntando o quê? Foi o irmão dele, pô. Quem fez o gol, a Volkswagen? Essa é mais velha do que minha mãe. A Volkswagen é mais velha que a sua avó, claro. Bem mais. Evandro. Jason. Teremos tempo de 40 minutos com 2 minutos de acréscimo, certo? Aí tá 40 por 40. Isso. Tem mais 2 minutos aqui agora? Estamos no tempo de acréscimo nesse momento. Olha a equipe do Novo Atlético. Tem oportunidade de lançamento. Vai carregando para a ponta direita. Rasga por baixo, manda essa bola para a linha lateral. Vem chegando o Ronald Luiz, mas preferiu tocar ali mesmo. E agora o árbitro pegou ali o quê? Uma falta? Deixa eu só ver aqui para não falar muito. Vixe. Parece que foi uma entrada um pouco meio assim. Um pouco? Coloca de novo, Marivaldo. Coloca de novo. Vamos ver. Escutei o barulho daqui, ó. Jogou, ó. Nossa, deu pra ouvir perfeito. Deu? É, Marivaldo, acertou. Acertou, tem falta pra equipe do Novo Atlético. Só escanteio, Atlético. Evandro. Não deu a falta? Só escanteio. Então tem escanteio, só que do outro lado, pra equipe do Novo Atlético. Autoriza o árbitro. Vem cobrança, Eric, manda essa bola pra dentro da grande área, ela viajou pro segundo poste, tentou subir ali, vai passando por todo mundo, será que aguenta pegar? Escapuleu pela linha, ele mandou, aí no pega-pega quem venceu foi a bola, é somente saída de bola pra equipe do Compre Fácil. Quando nesse momento, Marivaldo Alcântara, termina o primeiro tempo de jogo... Novo Atlético, Compre Fácil. Compre Fácil fez um. Aqui no estádio Tramonte, durante a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. 0 para a equipe do Novo Atlético, 1 para a equipe do Compre Fácil. É gol de John e um golaço no ângulo, lá onde a cigarra estava descansando. Ela ia fazer ali aquela metamorfose e trocar a casquinha. Nossa, nem sei o que eu tô falando aqui, Marivaldo. Nem eu também. Mas você tá falando, vai fazer o quê? Acertou a cigarra bem no ângulo ali, fazendo um golaço. Então, um para a equipe do Compre Fácil. Tá? Evandro. Sendo o Jason. Tô aqui com o cara que vocês sofreram aí pra adivinhar, barra acertar o nome. Quem sabe, quem não sabe. Né? Pra mim também era John, né? Ali, ó, John. Cara, primeiramente, boa tarde. Parabéns, golaço aí. Ele tá fazendo aniversário, Jason? Não, mas é pelo golaço. Ah, tá, né? Tá. Eu sou fã de gol de falta, eu sou flamenguista, vi muito Petkovic batendo, né? Nossa, eu, mãe. Aqui tem referência, rapaz. Fazer o quê, né? Não, gente, peço desculpa, viu? Ele é assim mesmo. Então, como é que é aí, John, a sensação do gol? Não, primeiro falo o nome. Meu nome é Everton, só que todo mundo me conhece por John. Pessoal do canal Areca aí, cara, que sempre vem acompanhando nós desde o Amador 2016 pra frente aí. É, eu tive a felicidade de pegar bem na bola, graças a Deus. Eu venho fazendo gol de faltas há muito tempo. Na hora que saiu aquela falta ali, eu fui muito confiante. É, eu tinha certeza que eu ia fazer o gol de falta, cara. Tá, eu muito confiante hoje. Já bateu pensando em correr já pro abraço. Ó, se fazer outro gol, corre pra câmera. Sim. Eu peguei a bola já pensando que eu ia fazer o gol, cara. Eu saí de casa hoje falando que eu ia fazer um gol de falta pra minha mulher. E graças a Deus tive a felicidade de pegar bem na bola e fazer o gol. E se eu fazer mais um gol, eu vou vir pra câmera assim. Certo, então já tá dedicado aí, né? Pode falar o nome dela pra ela ver ali, você fazer aquela moral com ela. Foi pra minha esposa Micaele e pro Davi, que ele pediu um gol pra mim hoje também. Aí, ó, certo, Davi. Obrigadão, John, valeu. É isso, cara. O amor tá no ar. Toda vez que eu tô aqui fazendo reportagem de campo, tem gol pras amadas. Ah, não tem, falha. Tem, né? Tem. É, tem que mandar, né, mano? Senão lá na casa apanha, né, mano? Senão quando chegar em casa, rapaz, jamais a mica ainda. Mulher luta karatê, rapaz. Ah, muito bem, Marivaldo. Vamos para um intervalo de jogo daqui a pouquinho.
Nós voltamos com mais informações. O segundo tempo de jogo entre Novo Atlético e Compre Fácil, família Compre Fácil. Já voltamos.
Muito bem, estamos de volta. Estamos de volta para o segundo tempo. Entre Compre Fácil, o Novo Atlético e Compre Fácil. Vamos ter substituição, Marivaldo, pelo jeito que eu estou vendo ali nas plaquetinhas. Vamos ver se nós conseguimos pegar aqui. Vai sair o 9 para a entrada do 17. E aí também, será que é do Compre Fácil? Espera aí o Jason, né? Bom, a gente vai ter que ver aqui no decorrer, porque não foi... O Jason, coitado, ele tá fazendo... Pô, vamos desligar esse som. Meu Deus do céu. Muito bem. Começa o segundo tempo de jogo aqui no estádio Tramonte Durante, aqui na cidade, na bonita cidade de Dobrada, viu? Gente, aqui é a sexta edição do Campeonato Amador Liga de Dobrada, Campeonato Regional Liga de Dobrada. Por enquanto, Novo Atlético 0, a família Compre Fácil 1. Daqui a pouco nós vamos ver aqui os jogadores que entraram aqui, se teve substituição mesmo. E a gente vai ver aqui pelos números. Segue o jogo, vem a equipe do Novo Atlético. Manda um bico na bola, tem lateral que favorece a equipe do Novo Atlético. No toque agora para Lucas, camisa do Novo, aliás, o Jonathan. Já cobrado. Toca a bola a equipe do Novo Atlético. É a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. 14 equipes disputaram esse campeonato. 14 equipes e agora as duas pedreiras chegaram ao final. As duas equipes que lutaram chegaram à final agora aqui, Novo Atlético e a família Compre Fácil. Quem será que vai ser campeão da sexta edição? Tem lançamento para dentro da grande área. Olha a equipe do Compre Fácil chegando, mas o árbitro já havia pegado uma pequena falta ali. Toque de mão, Ivan. Toque de mão, falta. E aí vai ser cobrado pela equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro. Você curte aqui na tela do canal Orec Liga. Página da Liga de Dobrada. Liga de Futebol de Dobrada. Chegou junto ali, pela assistência. Fez o toque por dentro. Partiu para cima o Vinícius. Olha o Novo Atlético. Roubada de bola. Vem mais atrás, Vinícius. O toque mais atrás ali para Leonardo. Olha o cruzamento para dentro da grande área. Ele pegou muito forte. Na verdade, ele tentou inverter do outro lado. Muito forte. Aí ela sobra para o goleiro. O goleiro Kaique. Aí é somente saída de bola para a equipe do Compre Fácil. Vai disputando a equipe da família Compre Fácil ali. Vai o toque de bola na dividida ali. Tem lateral que favorece a equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro. Você curte aqui na tela do canal Eureka e Liga, página da Liga de Dobrada. Vai para cima a família Compre Fácil ali. Ele fez o toque, recebeu do outro lado ali o Vinícius. Apertado, apertou. Marcação acirrada da equipe do Compre Fácil. Recuperou, foi para cima que recuperou. Só que na hora de chutar, pegou muito embaixo, muito mal. Não evoluiu no chute, mandou essa bola para a linha de fundo aí. Segue, tiro de meta que favorece a equipe do Novo Atlético. O Gabriel Augusto já chegou dando umas dicas aqui, ó. Coloca o Diego Rodrigues e traz o Daia para a meia. Tira o time de trás, pelo amor de Deus, treinador. Aí, ó, tá vendo? É aquele negócio, né? Você, torcedor, coloque-se no modo técnico do seu clube e escale para seu time o melhor craque da emoção. Nessa mistura de sentimentos, opinem, concordem ou discordem, ou vai ao racha na certeza que, independente do resultado, a melhor escalação é sua, torcedor. E tem agora, olha o Novo Atlético chegando. Teve um pequeno toquinho ali. Busca mais atrás. Na passagem ela vinha passando o Jonathan. Preferiu inverter do outro lado, pelo lado direito. Vai carregando para a ponta. Mas acabou perdendo, adiantou demais. Segue a equipe do Compre Fácil no domínio de bola nesse momento.
Manda um bico na bola tentando fazer a ligação com ele. E ó, a chance, olha a equipe do Compre Fácil chegando, tem oportunidade. Invadiu a grande área, demorou demais, que pecado! Demorou demais e aí toma um esporro da torcida, Maria Balogandré. É, na hora que ele fez o corte ali, ele já deveria ter batido, né? Aí demorou demais pra chutar, a torcida não gosta, o torcedor fica bravo aí, olha só. A torcida toda aí. Mas o torcedor tá fazendo festa, né? Tá fazendo festa. Ele foi uma jogada fominha, né, Marivaldo? E pra uma jogada fominha, um lanchinho só não basta, né? É um drible a mais, Evandro. É um drible a mais. E esse drible a mais acaba fazendo com que a torcida não goste. Será que o jogo vai tocando a bola? Esse é o Jonathan. Já fez a invertida do outro lado. Buscou camisa número 7 lá, o Vinícius Virgílio. Dominou bem a equipe do Novo Atlético. Tem oportunidade, busca mais atrás. A bola ali no rebote, mandou essa bola pra dentro da grande área. Ainda insiste, olha o Novo Atlético. Esse aí, Wesley. Acabou perdendo agora, vem aí. Pode surgir o contra-ataque da equipe do Compre Fácil. Partiu pro contra-ataque, mas demorou demais. E aí a torcida vai pra cima mesmo, porque se não toca... Vem agora a resposta da equipe do Novo Atlético. Dominou, invadiu a grande área, chutou! É, na verdade a bola chegou, mas ele já estava praticamente sem visão ali do jogo. Já tinha perdido o compasso da bola. É, mas único... ele foi chutar. A bola caiu no pé esquerdo, né? Mas ele deu aquele cotozinho de pé direito, mas aí foi pra fora. Escapuliu pela linha de fundo, segue tiro de meta que favorece a equipe do, da família Compre Fácil. E a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. O árbitro está pedindo para dar uma paradinha. Uma paradinha nesse momento. Pro atendimento ali, o que, que ele vai falar? É. Muito bem. Vai retomar a partida aqui. Retoma a partida com a equipe do Novo Atlético. Toque de bola Vinícius Virgílio. Esse é o Jonathan. Jonathan dominou. Já fez o toque ali, trabalha ali a equipe do Novo Atlético. Vai na passagem. Olha a equipe do Novo Atlético. Tentou, mas antes teve um pé para impedir a jogada ali da equipe do Compre Fácil. E agora a falta. Falta que favorece a equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro, você curte aqui na tela. Na tela do canal Eureka. Tem jogador caído, vai para atendimento. Quem que está caído no campo nesse momento? É o número 5? É o John. É o John de novo. John 9. Tá caído de novo, John. Tem lançamento. Olha a chance da equipe do Novo Atlético. Vinha chegando. A chance da equipe do Compre Fácil, na verdade, né? Eu tô com a câmera fechada aqui, rapaz. O povo que tá em casa já deve estar me xingando já. Vai tocando a bola a equipe aí do Compre Fácil. Acabou tocando errado. Mais um passe errado, sobra de bola para a equipe do Novo Atlético e tenta sair. Tá marcado, sendo marcado assim, marcação acirrada no seu campo defensivo. Esse é o Jonathan, tenta escapulir pelo centro, fez o toque por dentro, na passagem teve falta, falta em cima do Eric, o árbitro em cima do lance, tem falta ali, vai para a cobrança ali, o cabeça número 17, o Rogério da Conceição. Oi, mano, recado do Chicão aqui, ó. Estevão Chico, né? Aos esportistas que gostam de futsal, janeiro de futsal vai voltar em 2023. Aí, ó. O ginásio está fechado. O ginásio está ficando muito lindo. Parabéns ao prefeito por reformar este lindo ginásio. Olha o lançamento para dentro da grande área. Dá um tapa na bola. Subiu para dar um tapa na bola. O Kaique Marim.
Então, o ginásio de dobrada aqui, Marivaldo? É, o ginásio de esporte dobrada aqui, que já foi palco de muitos e muitos e muitos campeonatos. Eu, desde criança, eu acompanho. Você lembra ainda, Marivaldo? O campeonato aqui, sua volta boa. Eu, desde criança, acompanho o campeonato aqui, Evandro. Tem lançamento pra dentro, pode falar, mano. E o campeonato dobrado é muito forte, muito pegado, dá briga, viu? Dá pau. É. Tem lançamento pra dentro da grande área, não? Prefiro arriscar, mandar essa bola pra linha de fundo. E aí segue somente o tiro de beta que favorece a equipe do Compre Fácil. É emoção para mais de quilômetro. Você curte aqui na tela. Na tela do canal aqui também. Página da Liga de Dobrada. Andou bico na bola, tentou fazer a ligação ali. Vai escapulido pela linha de fundo. Ela ficou com o goleiro Jason. Toca a bola a equipe do Novo Atlético no campo defensivo. É a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. Toca a bola a equipe do Novo Atlético, tenta sair, tenta buscar espaço, não consegue porque marca acirrada. Marca bem a equipe do Compre Fácil. Está tendo dificuldade para poder passar essa barreira, Marivaldo. Está tendo muita dificuldade para passar essa barreira, mas você vê, a equipe do Compre Fácil, ela é uma equipe que marca bastante, mas a equipe do Novo Atlético tem chegado várias vezes com perigo ali. Tem esbarrado, é claro, na marcação, que é acirrada, como você está dizendo aqui. Talvez seja a hora de rever aí, Evandro, algumas mudanças, né? Algum jogador que faça a diferença, porque o Compre Fácil está ganhando por causa de um jogador que fez a diferença na cobrança de falta. Talvez essa seria uma estratégia para a equipe do novo Atlético. Muito bem, tem lateral que favorece a equipe. A equipe do Compre Fácil nesse momento. Quando nesse momento o canal Eurek e a Liga de Dobrada informa o tempo e o placar do jogo. Novo Atlético 0. Compre Fácil. Tem um. Estádio Municipal Tramonte Durante, estamos falando diretamente da cidade de Dobrada para essa sexta, para essa grande final da sexta edição do Campeonato Amador Liga Regional de Dobrada. Sexta edição, por enquanto passamos de 11 minutos do segundo tempo, segue 0 para a equipe do Novo Atlético, 1 para a equipe do Compre Fácil. É emoção para mais de quilômetro, da nossa tela para sua tela. Manda um abraço para Tatiana dos Santos, a mãe do Léo, número 11. Vai, filho, estamos na torcida, Novo Atlético. Aí, ó, torcida pelo Léo, número 11, o Leonardo. É o pessoal que vai compartilhando, vai mandando aí, vai compartilhando. Senta o dedo no botão do compartilhamento, senta o dedo gostoso no botão, Maribaldo. Do compartilhamento. Quase que eu ponho o dedo no lugar errado. Não, no compartilhamento do computador. Mandou e eu já tava com o dedo lá. Muito bem, tem ali agora Impedimento para a equipe do Compre Fácil, que vinha chegando. Agora o Novo Atlético para a cobrança. Passamos de 12 minutos. Repetindo mais uma vez aqui, a primeira edição, o campeão foi Dobrada 2015. Do futebol, vocês são maravilhosos. Obrigado, vocês também, é nóis. É Dobrada 2015, Bangu 2016 foi o campeão, depois Dobrada. Aliás, Bangu 2016 o campeão, depois o Bangu bicampeão em 2017. E aí tivemos Flamenguinho. Campeão 2018, aí, você vê aí, ó, no layout da sua tela, e 2019 Dobrada. E pra sexta edição, meu querido amigo Jason? Tá esperando ali, tá esperando ser marcado a sexta edição, o campeão da sexta edição. E tem jogador caído, vai ter que parar o jogo. Oi, parado, Evandro. Nesse momento, Jason! Será que vão fazer igual a taça da Champions, que escreve o nome na hora, ou da Libertadores? Aí já é demais, né, Jason? Ia não sei, muito pode bom, ser, hein? Né? Pode ser bacana, né, cara? Seria legal se tivesse ali um grafiteiro, que já pintava ali o nome ali do campeão ali na hora. Seria bacana, né? Igual um programa de televisão que, eu não lembro qual que é o nome, não sei se é Roda Viva ou Roda Morta, que tá ali, o pessoal ali tá falando ali e tem um desenhista ali, um cartunista, sei lá, mano.
Um negócio mais ou menos assim. Ó, eu vou dar uma dica pra você, mano. Ué? Se você não sabe, não fala, pô. Então, porque pode ser que tem gente que sabe, né, mano? Eu tô tocando no assunto porque pode ser que tem gente que sabe, uai. É, isso aí você já tem razão, né? E aí eu já pego o embalo, já sei, já fico sabendo quem que é. Que programa que é. Pra mim ficar culturalmente informado. Tá. Tá precisando. Tô precisando. Muito bem, vai no bate e rebate, vem a bola. Segue ali pra compra e fácil. Dominou, olha o John vem chegando. Tá passando ali, passa por todo mundo. E agora vem ali a recuperação da equipe do Novo Atlético. Busca ali o cabeça do número 10. O Eric tomou o tranco, o árbitro em cima. Agora deu a falta. Já foi cobrado, tem pressa. Rapidamente tem pressa a equipe do Novo Atlético. Tentou a passagem, não conseguiu, foi travado na hora. Segue o jogo. Olha a equipe do... E agora... Deu nada. Andou, seguiu o jogo, tudo ok. Levanta que segue. Vai tocando a bola a equipe do Novo Atlético nesse momento. Vinha tocando a bola. Tem falta. A torcida começa a pegar no pé e o banco de reserva da equipe do Novo Atlético já começa a pegar no pé aqui também, Marivaldo. É emoção para mais de quilômetro. Já passamos de 15 minutos do segundo tempo. Segue 0 para a equipe do Novo Atlético. 1 para a equipe do Compre Fácil. Tem lançamento para dentro da grande área. Insiste o Novo Atlético. Tenta furar a barreira da equipe do Compre Fácil. Vem ali o Vinícius Virgílio. Tentou a passagem, não conseguiu. Acabou perdendo no bate e rebate. Volta mais atrás. Está valendo aqui. Trouxe aqui para o camisa 17 o Rogério. Dominou o Rogério. Trouxe ali para o pé esquerdo. Tem a passagem a equipe do Novo Atlético. Tendo! Mas antes teve um pé providencial. E agora pode surgir o contra-ataque. Engatou a quinta e ainda apertou o turbo. Fez o toque. John. Olha o compre fácil. É emoção para mais de quilômetro. É doidura total. É um toma lá da cá. Passou rodo ali. Falta. Falta em cima do John. Não estão deixando o John jogar, Maripão. É, mas jogador bom tem que ser marcado, né, Evandro? E o John tá muito bem marcado. Olha só, ele tocou na bola, ele já levou o rodo por baixo ali. Tomou um rotinho o John ali. E ali, Marivaldo, é falta. Será que o John consegue acertar dali, Marivaldo? Ah, Evandro, dali tá um pouco longe. Não querendo tirar os méritos do meu amigo John. Mas dali tá um pouco longe. Ele é mais pra colocar a bola na área mesmo, pra alguém chegar de cabeça. Tá certo. Vem bola na direção do gol da equipe do Novo Atlético. É emoção para mais de quilômetro. Você curte aqui na tela, na página Liga de Dobrado e canal Eureka. Equipe Eureka de transmissão. É oportunidade para cobrança o Estevam. Vai autorizar o árbitro. Tá vendo ali certinho, chamando atenção ali. Agora sim, autorizou. São três na barreira. Manda um bico direto. E aí? Saiu. Ela fica ali na rede, mas por cima do gol. Aí, Marivaldo Alcântara, é somente tiro de meta. Quem tá cu, Marivaldo? Quem tá cu? Quem tá cu? Nós, o Leonardo Barbosa. O Amaldo Batista, é quase Amaldo Batista. Rapaz, Amaldo Batista, mano. Ele deve cantar também, hein? Deve ser cantor. O Enivaldo Rocha Leite, conhece? Enivaldo Rocha... Ah, mas claro sim que é, Marivaldo. Você conhece ou não conhece? Enivaldo Rocha Leite, não conhece, Marivaldo? Eu conheço, você conhece? Não. É o pai do John. É zoeira, rapaz. Ai, meu Deus do céu, é brincadeira. Uma brincadeira, seu Enivaldo. O pai do nosso querido amigo John. Muito bem, tem escanteio agora que favorece a equipe do Novo Atlético. É oportunidade, vem pra cima. Corre atrás do empate. Autorizou o árbitro. Todo mundo ali no campo de ataque da equipe do Compre Fácil. Subiu. Uma furada. Pega de primeira. Tem oportunidade. No bate e rebate. Tá parecendo futebol aí. Ela vai mais aqui atrás. Chega na bola ali para dar assistência. Tem oportunidade. É o Jonathan, esse é o Vinícius. Vai tocando a bola a equipe do Novo Atlético. Tenta buscar espaço. Fez o toque por dentro agora, pelo meio, deu certo. E aí, olha que toquinho, tem oportunidade. O Novo Atlético rasga de qualquer maneira para afastar o perigo dali. Impedir a jogada. Toca a bola a equipe do Novo Atlético.
Tá valendo? Não. O árbitro já escanteio. Já tinha esticado o bracinho para dar escanteio apontando ali. Escanteio para a equipe do Novo Atlético. Tem oportunidade agora. Tá chegando o Novo Atlético, Marivaldo. Tá apertando sim. E aí tá... tá se defendendo como pode ali. A equipe do Compre Fácil, que começou bem melhor, era superior e agora deu uma caída. O Novo Atlético vem para cima. É, tá chegando o Novo Atlético. Tem jogador caído ali, quem está caído ali é o 31. Jogador 31. Evandro. Tantisson. As mudanças aqui do Novo Atlético, depois do escanteio. Vai pra cobrar essa equipe do Novo Atlético, tem oportunidade. Manda um bico na bola, ela vai pro segundo poste, sai de cabeça, sai o goleiro pra fazer a defesa do Compre Fácil. Marivaldo Alcântara, o Kaique Marinho, se eu não tiver errado e enganado ao mesmo tempo, ele pulou como um gato e foi ali, pegou a bolinha de lã, igual aqueles gatos, e conseguiu ficar com ela, Marivaldo. Não, Evandro, a defesa realmente foi sensacional. Olha, testou firme, subiu lá em cima, foi lá, como um gato, pulou. Exatamente, ficou com a bola, muito teve... bem na bola, fez uma grande defesa, tá amadurecendo o gol de empate, Evandro. A cabeçada testou firme o Marcos Ribeiro, a defesa de Kaique. Jason, o que aconteceu aí, Jason? Evandro, a chegada... Talvez a imagem de longe não deu pra ver, mas teve um braço aberto. Juiz viu e chegou em cima e amarelou pro jogador. Daqui a pouco vocês vão ver quem que tomou o cartão amarelo ali, amarelou pra quem. Daqui a pouquinho tem cobrança de volta nesse momento. É a oportunidade da equipe do Compre Fácil. Vai vencendo por 1-0. É o estádio Tramonte Durante. Será que vai levantar a torcida do Compre Fácil? Já levantou a torcida aqui, tem oportunidade. Partiu para a cobrança, mandou direto para o segundo poste. Sai a zaga para afastar o perigo. Subiu para testar, mandar essa bola para a linha lateral. Lateral que favorece a equipe do Compre Fácil. Na busca do outro lado. É emoção para mais de quilômetro nessa grande finale. Grande finale do sexto campeonato amador regional Liga de Dobrada. É emoção. É da nossa tela para nossa tela. Conectados com você, ligados pela emoção. Olha a equipe. A equipe do Novo Atlético manda um bico na bola. Partiu para velocidade, tem dois ali na marcação. Sobra de bola aqui o Vinícius, dominou. Agora tem a chance. Partiu, olha a chance da equipe do Novo Atlético. Não teve muito o que fazer, dá um bico na bola para afastar o perigo. E aí ela vai para a lateral, lateral que favorece a equipe do Novo Atlético. Vinha chegando o Jefferson, vinha chegando ali o Vinícius. Evandro, o último cartão foi pro número 4 da equipe do Novo Atlético. Novo Atlético, então, mais um cartão amarelo. Número 4. Tem a chance da equipe. A equipe do Novo Atlético. Volta mais atrás. Esse aí é o Rogério. Rogério fez o toque pelo meio. Por dentro, deu certo. Invadiu a grande área. Mas antes teve um pé salvador ali. Conseguiu sair da equipe do Compre Fácil. Deu um bico agora, tentou afastar. Mais uma vez a bola aqui atrás com a equipe do Compre Fácil. Recebeu, tentou a passagem, foi pra cima o Rogério. No bate-rebate ela saiu pela via lateral. Tem lateral que favorece a equipe. E tem substituição ali. Vai entrar o 38 e o 30. Entrou o número 15, que a gente tem que pegar o nome já passar para vocês. Saiu o número 10, Eric Júnior. Saiu o 10 e entrou o número 15. Isso, da equipe do Novo Atlético. Tá certo. Já vem a cobrança, tem a oportunidade. Olha a equipe do Compre Fácil chegando. Daqui a pouco o número 15 aqui, que entrou aqui para a equipe do Compre Fácil. Do Novo Atlético. Vem bola para dentro da grande área da equipe do Novo Atlético nesse momento. Vai correndo para a bola ali para fazer a cobrança de escanteio.
Camisa Adria para cobrança. Ela foi ali para o segundo poste, passa por todo mundo. E aí é só tiro de meta que favorece a equipe do Novo Atlético. Ali o Novo Atlético. Sai o camisa número 11 do Compre Fácil, o Leonardo, e entra o 38. 15 é o Diego Rodrigo. O número 15 que entrou é Diego Rodrigo, Evandro. Diego Rodrigo, tá certo. O Evandro, o Amaldo Batista, ele tá dizendo. Não é Amaldo, é Arnaldo. Nossa, como eu sou cego, velho. FR juntou com N. Essa vergonha você passou no crédito ou no débito, Marivaldo? Eu fiz Pix. O Arnaldo Batista. Arnaldo Batista. Falou que precisa do nosso número pra gente combinar um jogo beneficente. Meu número é 36 a calça. 40... 36! Ai, modelo! Ah, você tá falando do número do telefone? Número do telefone. Você quer dar da calça, do sapato? Pra gente combinar, Evandro, um jogo beneficente na cidade de Taquaritinga. Arnaldo, conta com a gente. Acessa aí Canal Eureka no Facebook ou no YouTube. Tudo com K. Canal com K e Eureka com K. Você vai pegar nosso contato, entre em contato com a gente. Será um prazer pra gente combinar alguma coisa aí. Ah, eu vou falar a verdade, não é fácil não, viu? Eu errei seu nome, pode isso, Arnaldo? Pode. Ah, meu Deus, muito bem, tem agora nesse momento, falta ali, Jason. Evandro. Oi. Das três substituições de dobrada. Entrou o 30, Gabriel, né, no lugar do 11, Leonardo. Sim, o que... Também. Pode falar. Também entrou o 38, Denners, ao 9, Everton. E por fim entrou o 36, Lucas Paulo, no lugar do 8, Joelson Gordo. Entrou o 36. Isso, 36, Joelson? Lucas Paulo. Lucas? No lugar do 8, Joelson. Tá certo. Tá marcado. Obrigado, Jason. O Jason, gente, ele tá sendo repórter, ele tá sendo cinegrafista, ele tá catando bituca na grama. Ele tá fazendo uma ordem tudo. Pô, ali, tá fazendo tudo, rapaz. Bituca eu gostei. Segue o jogo, vem tocando a bola a equipe do Compre Fácil. Vinha chegando, lá vai ficando com o goleiro. O goleiro, o Jason. Por enquanto vai vencendo a equipe. Nesse momento, o Canal Eureka e a Liga de Dobrada informa o tempo e o placar do jogo. Novo Atlético. Novo Atlético 0. Compre Fácil. Compre Fácil 1, mas vem Novo Atlético, tem escanteio. Estádio Municipal Tramontina Durante, estamos passando de 27 minutos. É a sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. É agora, nesse momento, passamos de 27. Segue 0 para o Novo Atlético. 1 para a equipe do Compre Fácil. Tem lançamento dentro da grande área. O chute direto, ela espirrou, mas saindo pela linha. Ela barrou ali. E aí tem outro escanteio. Chapou o pé, tem escanteio para a equipe do Novo Atlético que vem chegando, quer o gol de empate. Acredita ainda, tá vindo para cima, tem oportunidade, é lutador, é guerreiro. É um time guerreiro, ousado, vem para cima. Autorizou o árbitro. Tem oportunidade, lançamento para dentro da grande área da equipe da família Compre Fácil agora. Manda um bico na bola, viajou, chega ali. A zaga para afastar o perigo. Sobra de bola mais aqui atrás para Vinícius. De novo ele tentou o cruzamento, ela espirrou. E agora não quis saber de brincadeira, mandou um chapéu pé. E aí, será que dá ligação? Vinha chegando o John ali. Não deu ligação, agora a recuperação da equipe do Novo Atlético. Deixou passar, bacana, tem a chance. Olha a chance, Novo Atlético tirou, se pega. Ainda com ele. No bate e rebate, vai sobrando do outro lado. Tem jogador caído ali. Tem jogador caído, o árbitro tá seguindo o jogo. E agora ela sobra com o goleiro. O goleiro Kaique. Tá caído o jogador número 2. O Giancarlos. Giancarlos tá caído ali. Evandro, saiu.
entrou o número 18, o Vinícius do Novo Atlético. Quem? E saiu o jogador que saiu machucado, tá até ali mancando do outro lado. Entrou o Vinícius? Isso. E saiu o João Pedro machucado ali do outro lado. Número... Tá certo. Certo. Última parada do Novo Atlético, não tem mais substituição. Não temos mais substituições agora. Agora é o tudo ou nada, Marivaldo Alcântara. É o tudo ou nada. Segue o jogo, vai tocando a bola a equipe do Novo Atlético. Vinha tentando escapulir, ganha a lateral. É a sexta edição do campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. É emoção para mais de quilômetro. Você curte aqui na tela do canal Eureka, juntamente com a página Liga de Dobrada. Tem lateral que favorece a equipe do Novo Atlético nesse momento. Já cobrado. Recebeu, dominou ali, tem oportunidade. Um toque mais atrás. Trabalha a equipe do Novo Atlético no campo de defesa. Para um time que precisa da vitória, precisa ali de correr atrás do prejuízo, tem que vir para cima. Tem que partir para o contra-ataque. Recuperação do Compre Fácil. Já teve o lançamento, antes foi ali, conseguiu interceptar bacana a equipe do Novo Atlético. E já tem lançamento. Lançou aqui para ele o 14 Jefferson. Trabalha ali o Novo Atlético. Olha o lançamento se passar. Não conseguiu na hora H, teve ali a chegada da zaga da equipe do Compre Fácil. Mas tá acreditando, tá vindo pra cima, tá marcando, tá fazendo o seu papel em campo. Tenta tirar de qualquer maneira. É emoção pra mais de quilômetro, você curte aqui na tela, da nossa tela pra sua tela, olha a chance do Compre Fácil. Invadiu a grande área, rasca por baixo, manda essa bola pra linha de fundo, aí é escanteio. Escanteio que favorece a equipe da família Compre Fácil. Tem oportunidade agora. Lançamento para dentro da grande área nesse momento. É emoção para mais de quilômetro. Enquanto isso, estamos ligados aqui. Estamos ligadaço com o pessoal aqui. Os internautas mandando aí a sua proposta. Mandando aí a sua opinião. Opinião. Quem será que vai ser campeão? Será que é o Compre Fácil? Que já vai vencendo por 1-0. Tem lançamento para dentro da grande área. No segundo pau, passa por todo mundo. Rasga de qualquer maneira. Não pegou direito. Que pecado. Pecado. Marivaldo Alcântara. Teve a oportunidade, Evandro. Olha aí o cruzamento. A bola vem para dentro. Ele dá aquela escoradinha ali, ó. O goleiro já estava no chão, mas não conseguiu. A bola foi por cima, passou perto, chega. Tem mais uma oportunidade a equipe da família Compre Fácil de aumentar o placar. O Gasca de qualquer maneira vai saindo fora ali. Tem oportunidade. Olha a chance da equipe. A equipe do... Agora tem lateral que favorece a equipe do Novo Atlético. Toque de bola. Vai tocando a bola a equipe do Novo Atlético. Tentou a passagem, não conseguiu. Virgílio, Vinícius, um toque por dentro. Tá jogando ali agora no toque ali por dentro para Jonathan. Olha a chance do Jefferson, tentou arriscar, não conseguiu, bater em cima, chapou em cima do lance, em cima do jogador da equipe do Compre Fácil. Mas insiste, olha a equipe do Novo Atlético, vem pra cima, tem oportunidade, tenta o cruzamento, escorou de cabeça, ainda viva dentro ali da grande área, tentou a passagem no bate e rebate. Ela vem subir mais aqui atrás, olha a chance, vem a equipe do Novo Atlético e agora tem... Tem dois jogadores caídos, Ivan. Tem dois jogadores caídos nesse momento. Vai pro atendimento. Tem um jogador com cãibra da equipe do Compre Fácil. E tem um jogador do Novo Atlético caído lá em cima também, mas já se levantou. Muito bem. Tá sendo atendido agora o jogador. O árbitro tá ali conversando. Quando nesse momento o canal Eurek, a Liga de Dobrada, informa o tempo e o placar do jogo. Novo Atlético, Novo Atlético 0. Compre Fácil. Compre Fácil 1.
Estádio Municipal Tramonte Durante, aqui na cidade de Dobrada. Sexta edição do Campeonato Regional Amador da Liga de Dobrada. Estamos falando aqui diretamente do estádio Tramonte Durante. Já passamos mais de 33 minutos do segundo tempo. Segue 0 para a equipe do Novo Atlético. 1 para a equipe do Compre Fácil, da família Compre Fácil. Mas o Novo Atlético insiste, vem para cima. Quer o gol de empate. É emoção para mais de quilômetro. E agora vem a equipe do Compre Fácil. Roubada de bola, tem oportunidade. Chegou, dominou. Vai na passagem ali. A mesa número 2, o Jean Carlos. Vai passando ali. Tá valendo ainda, não saiu não. E agora tem falta. Falta que favorece a equipe do a família Compre Fácil nesse momento. É, o pessoal pediu para que a bola saiu, mas olha só, Evandro. Aqui não passa nada, olha só. Não, ela tem que sair inteira, ó. Não saiu. É, e ela não saiu inteira, não. Somente aqui por todos os dois ângulos. E aí depois a gente vê a marcação da falta aí, ó. O jogador chega fazendo falta. E aí a falta que favorece a equipe. A equipe do Compre Fácil nesse momento. Tem oportunidade. Vai para a cobrança de falta. Autorizou o árbitro. Autorizou, manda um bico na bola direto. Sobra aqui. Novo Atlético no domínio de bola nesse momento. Dominou, vai passando na velocidade. Chegou ali Jefferson. Esse é o camisa número. Mas na hora tocou errado. E aí teve o presente de volta aí. Devolução da equipe do Compre Fácil. No bate e rebate, ela vai chegar do outro lado. Domínio da equipe do Compre Fácil. Tenta a saída, aperta a marcação. Deu um toquinho por baixo, manda essa bola via lateral. A lateral que favorece a equipe do Compre Fácil nesse momento. Vai pra cobrança. Já cobrou. Olha a chance. Sinal restabelecido. Tivemos uma pequena quietinha, uma quietinha de sinal. Uma quietinha. Mas estamos de volta. Olha a chance. Vem a equipe ali do Novo Atlético tentando. Corre atrás do prejuízo. 37 minutos passados. Estamos chegando ao final do segundo tempo. Tem lançamento, mas praticamente para ninguém. Vai tocando a bola agora a equipe do Novo Atlético. Tenta buscar espaço, velocidade, espaço para poder sair, para poder correr atrás do gol de empate. E aí teve o reboco. Tô lembrando do tempo que eu era pedreiro e servente, Marivaldo. Eu sei, como pedreiro você não servia para nada. É mais ou menos isso. Olha a chance, vem tocando a bola a equipe do Compre Fácil. Vai no toque de bola, vai dando uma segurada. Agora sim tem lançamento. Surgiu a oportunidade, mas... ele furou ali, Marivaldo. Ali praticamente ele fez aquele esquema igual a minha piscina, Marivaldo. Não para a água, porque tá furada demais. Que legal, você ainda tem uma piscina, né? Eu que não tenho. Mas é de práustico. Mas tem. Segue o jogo, vai tocando a bola a equipe. A equipe do Novo Atlético tentando escapulir. Trabalha ali. Por dentro. Camisa número 10, passando o Eric. Vinha chegando ali. Ela bateu nas costas do jogador. Sobra de bola para a equipe do Compre Fácil, que não quer saber de brincadeira. Manda um bico na bola. 38 minutos, vamos para 39 minutos do segundo tempo. A torcida começa a se desesperar, a torcida aqui da equipe do Novo Atlético, que é o gol. Lembrando que o jogo acaba aos 40. Esse é o Léo. Acabou perdendo, olha a chance do Compre Fácil agora. Partiu para o contra-ataque. Foi puxado ali, na verdade não. Na verdade o árbitro estava em cima. Deu desarme aquele... na bola. Só desarmou. Mais 4, Evandro. Mais 4 minutinhos, vamos até 44 minutos do segundo tempo.
Levanta aí, você vê aí. E agora tem... Mandou seguir. Não, agora vai para atendimento. Vai para atendimento ali, jogador caído nesse momento. O árbitro vem aqui próximo do banco de reserva. O jogador tá sentindo, vem lá, bem na hora que tava levantou a placa. É, mas foi falta, viu, Evandro? Pegou por baixo, né? É, essa chegada é faltosa. Acredito que o árbitro quis dar a lei da vantagem, né? É, mas ela não se concretizou. É, o árbitro fez certo. Ele deu realmente a lei da vantagem, como ela não se concretizou, ele parou e marcou a falta. Então tá certo, que a falta existiu, sim. Falta que favorece a família Compre Fácil nesse momento. Próximo da bola ali tá o Lucas dos Santos. Vai mandar essa bola para dentro da grande área. Mandou um bico. Ela viajou, foi pro segundo poste. Escora de cabeça. A zaga tenta tirar ali de qualquer maneira. Sobe de bola para Vinícius. E agora tem falta em cima do Vinícius. É saída de bola para a equipe do Novo Atlético. Tem o Jonathan passando. Ele preferiu tocar por dentro. Recuperação da equipe do Compre Fácil. Vai no bate e rebate. Vai para lá atrás com o goleiro. O goleiro, cara. Jason. Toca a bola a equipe do Novo Atlético. Um jogo disputadíssimo aqui. Disputadíssimo. Conseguiu sair bem. Olha o cabeça do número 7. Se o Novo Atlético chegar ao gol de empate, isso aqui vai pegar é fogo, hein, Marivaldo? Vai, vai. É tudo que tá precisando para incendiar esse jogo. É o golzinho de empate. Mas tem mais 4 minutos, tudo pode acontecer. 3 minutos agora. Oportunidade da equipe do Compre Fácil. Aqui pelo setor de direita. Tá pedindo para passar. Saiu o Denner. Olha o toque por dentro. Já inverteu do outro lado, mas o árbitro pegou ali o quê? Impedimento, Evandro. E cartão amarelo, parece que o dele. Cartão amarelo? É impedimento. Não, só a mão impedimento. Dele que é amarelinha. A mão dele tá amarela, né? É... Parece um cartão amarelo. Olha lá, levantado. É... O Evandro, vai chegando ao final do jogo aí. Duas equipes que brigaram muito. Duas equipes que jogaram de igual para igual dentro de campo. Primeiro tempo foi um pouco mais da família Compre Fácil. Nosso segundo tempo foi muito mais do Novo Atlético. Olha a chance, olha o Novo Atlético chegando. Dominou, invadiu a grande área, mas na hora H. E aí o árbitro pegou uma falta ali dentro. Quando nesse momento o canal Eurek e a Liga de Dobrado informa o tempo e o placar do jogo. Novo Atlético, zero. Compre Fácil. Compre Fácil 1. Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada, sexto campeonato. Estádio Tramonte Durante. Estamos no nos momentos de acréscimo, faltando 1 minuto e 20 segundos para a final dessa partida do segundo tempo. A torcida já começa a gritar: é campeão. Mas tem alguns minutos pela frente, minutos pela frente. Tem minuto pela frente ainda. Quem sabe numa jogada aí o Atlético chega. O Compre Fácil vai segurando. Vai trabalhando no setor de ataque. Saiu bem. Faz a festa da torcida aqui. Fez o toque por dentro. Tá valendo ali. Tudo pode acontecer. Faltam 40 segundos, 45 segundos. Tudo pode acontecer. Estão pedindo para acabar. Estão pedindo para acabar. Evandro, só para concluir então a análise, duas equipes que jogaram realmente iguais, o primeiro tempo mais do Compre Fácil, o segundo tempo mais da equipe do Novo Atlético, o que fez a diferença realmente foi aquele gol de falta do Everton ali, senão o jogo com certeza estaria... E aí vai se concretizar que o gol do título... E o irmão dele narrou isso antes, profetizou isso antes pra nós, né? Que faria o gol do título e até agora está certo. Muito bem. Vem bola, olha a equipe do Novo Atlético. Tudo pode acontecer, faltam alguns segundos para acabar. E aí tem lateral. O Novo Atlético acredita, vem para cima. Mesmo faltando poucos segundos, ele acredita. Vai lançar essa bola para dentro da grande área. É o coração ali, agora é todo o coração jogado ali. Todo o esforço. Quando nesse momento não deu. E o árbitro levanta os braços, termina.
Termina o segundo tempo, é campeão! É campeão! É campeão! É campeão! É campeão! É campeão! Família compre fácil! Faz a festa! Faz a festa! A torcida faz a festa, os jogadores! Da equipe compre fácil. Pra que colocar um negócio desse, gente? Não tem nada a ver com o jogo aqui. Aí não, né? Quem que é o soltou esse daí? Soltaram um som que não tem nada a ver com o jogo aqui, estragando aqui. Soltaram a música do Corinthians. Não tem nada a ver, meu, pelo amor de Deus. E atrapalha ainda, né? Os corintianos gostam, né, meu? Ajuda aí, pô! É isso aí, Marivaldo! Marivaldo Alcântara, campeão amador regional! Campeão amador regional, equipe compre fácil! Sexta edição! Vai estar lá marcada no muro, vai estar marcada no coração, vai estar marcada aqui nas redes sociais, nas páginas. Sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. Ficou com a família Compre Fácil, campeão da sexta edição, um jogo disputado. Você vê as torcidas aí, nesse momento. É, Marivaldo Alcântara, é emoção para mais de quilômetro, Marivaldo. Toda a festa aí da torcida e da equipe do Compre Fácil, que foi campeão, vencendo por um gol que fez a diferença ali, do John, golaço de falta aí, mano, e que fez toda a diferença nesse jogo, que foi um jogo pegado, um jogo que, na minha opinião, não era para ter nenhum favorito, mano, porque foi muito... igual, o jogo que foi muito igual mesmo. Bom, pelo amor de Deus, ainda bem que derrubaram esse som aí, desligaram esse som. Só atrapalhou, pelo amor de Deus. É um aí não, som né, muito alto e aí a gente não consegue fazer nossa reportagem aqui como a gente precisa, né, Evandro? Mas faz parte da festa. Tá certo, Marivaldo! Se concretizou o profeta Márcio. Profeta Márcio falou aqui. Vai ser chamado profeta agora, Marivaldo. Vai ser o profeta Márcio. Profeta Márcio falou que ia, que a família Compre Fácil ia ser campeão e o gol ia ser do John. Ia ser do John. Entendeu? E aí, rapaz, se concretizou. E o gol saiu ainda ali no primeiro tempo, né? E olha aí toda a festa da torcida. É, a festa. Então, olha pra cá. Muito bem, Marivaldo Alcântara. Campeão a equipe do... Dobrada, Campeonato Amador Regional de Dobrada. E aí, Marivaldo se concretiza, faz a festa torcida agora. E é isso aí, Marivaldo. É festa agora pra comemorar. É festa pra comemorar, Evandro. Duas equipes muito fortes, igual a gente já disse. Jogo muito forte, jogo pegado aí, Evandro, onde a bola parada fez a diferença. Vamos dar uma olhada de novo aí, ó, nesse gol que golaço, fez a diferença. Né? Esse golaço de bola parada aí do Everton John, camisa número 9. Olha só. Ele bate e tira do goleiro ali. Coloca na medida ali, fazendo o gol que foi o gol do título, o gol já profetizado pelo seu irmão Márcio. Muito bem. Agora... o Jason está lá, próximo lá. Jason, como é que tá aí o lance aí, você em campo, Jason?
Cara, tá uma loucura aqui. O cara saiu, tomou minha água, jogou na cabeça aqui, não entendi nada. Mas tá legal a festa aqui. Eu vou tentar falar com alguém do time do Novo Atlético. Não, ô, Jason, vão... deixa eu dar uma dica aqui. Posiciona a câmera agora lá na frente do placar, do painel lá, né? Agora isso. Você pode chegar mais perto, tudo, pra você poder fazer a entrevista com prioridade ali. Que isso, tô na... Quer dizer, tô melhor ainda, tô no canal Eureka. Exatamente, vai lá. Muito bem. Enquanto o Jason vai preparando a câmera ali, posicionadinho ali para quem vai receber as mensagens ali no aí na placa aí de... Aí, ó, deixa aí, ó, coisa linda, Jason. Centraliza a menina aí, ó, e bola que segue. Vai lá, Jason. Enquanto o Jason vai preparando a câmera, os troféus ali já estão posicionados ali. Ó, que bonito aí os troféus, rapaz. Ó, que chique, hein? Eu sempre quis ganhar um desse, Ian. É. Não fala muito, não, senão vai cair o troféu, vai ferrar tudo. Tá ali o João do Tito. Ele é narrador também, fiquei sabendo, hein? Ele também é narrador? É, diz que é narrador também, João do Tito, hein? Ele é vereador, não é? Não sei se ele é vereador, mas sei que ele é narrador. Alô, senhor prefeito, por favor. Evandro, enquanto solicitam aqui o prefeito, eu tô com o Bruno aqui. Pode falar. Tamo ao vivo aí, tamo aí? Mas tamo, claro aqui, ó. Que tá sempre, meu filho. Sempre. O Bruno vai falar aqui como que é, eu sei que é difícil de falar, né? Um pós-jogo, derrota, né? O resultado que quer, né? Mas chegou na final, né? Uma grande campanha, o time jogou bem, se postou em campo, né? Não parou de correr um segundo sequer. Como que é o pensamento, cara? Vamos voltar no que vem mais forte, pretende continuar aí jogando. E a expectativa aí de vocês, né? É triste, mas tem que continuar, né, cara? Não é só a vitória. Ah, eu queria agradecer todo o apoio da torcida que veio, saiu lá de Nova Europa. É, infelizmente não deu pra gente. O time do Compre Fácil é uma boa equipe, sabe jogar. É, o jogo foi bom, foi parelho. Tomamos um gol de falta, mas agora é seguir em frente. É, próximos campeonatos que tiver aqui jogado, a gente vai disputar novamente, porque o campeonato é bom. E é isso, manter a cabeça agora, porque estamos numa final também na cidade de Nova Europa. E bola pra frente. Duas finais, hein? O time é bom de bola mesmo, a torcida compareceu em peso, a gente viu aqui. E você quer aí mandar um beijo pra alguém, um abraço, se quiser mandar ali, ó. Ah, só queria agradecer a torcida de Nova Europa, a torcida de Dobrada também, que fez aplaudiu, fez o papel bonito dela, a equipe da adversária também. É isso, parabéns as duas equipes. Infelizmente eles ganhou, mas futebol é isso, um ganha, o outro perde e seguir em frente. Exatamente, muito obrigado, Brunão, tudo de bom pra você, cara. É isso, Evandrão, no futebol não tem justiça, cara. Tá certo. Tá certo, meu amigo Jason. Agora vamos ver se o pessoal bater no batuque aqui, rapaz. Tá difícil aqui, mas vamos lá. Não, vai. Mas de Bernardo. Um abraço aí. Família Compre Fácil, pessoal, tudo aqui. Valeu, galera. É a maior bagunça aqui, Evandro. Jason. Vai lá, Jason. Aqui com o capitão Zaço aqui, o goleiro Kaique. Só alegria agora, sorriso no rosto. Os caras estão até gravando a entrevista aqui, ó. Cara, aquela resenha, né, de lei, né, de campeão. Como é que é a sensação aí, cara, de ganhar em casa aí? Vai estar ali no muro o nome de vocês, né? Como que é, cara? Pra gente é uma emoção muito grande. Manter o nosso título aqui na cidade. É, parabenizar essa equipe também de Nova Europa que deu sangue. Afinal, a gente sabia que ia ser difícil. É, desde o começo do campeonato, a gente vinha como não ia passar de fase. Que o nosso time não tinha time para chegar na final. E hoje a gente mostra para todo mundo que enquanto o nome Dobrada estiver vivo, isso aqui não vai morrer. A gente vai estar em todas. A gente não vai chegar em todas. Uma coisa é clara, montem time para chegar, porque a gente vai estar aqui. Caísse, o Kaique aqui, ó, arrepiei aqui, o cara... Goleiraço! Goleiraço, né? E, cara, principalmente sobre o futuro, né? Vocês vão continuar disputando, é óbvio, né? Como que é, assim, jogar em casa, saber que todo mundo gosta, a galera gritou seu nome, tem uma torcida que canta e apoia o tempo todo, né? O time de vocês é unido, o time dos caras também muito unido, um jogo truncado, né? Como que é a expectativa dos próximos anos aí? Ah, os próximos anos a gente vai manter a equipe aí,
e sempre tentar chegar. A gente tem que agradecer também a organização do campeonato, que tá uma bela de organização, premiação, tudo show de bola, plateia e a torcida lotada, entendeu? E pro futuro a gente vai estar montando nosso time sim, meio que nos tranco e barranco, como tá vindo, mas a gente vai chegar sempre. Quer dedicar o título aí pra alguém? Ah, dedicar esse título pra minha família, pros meus amigos, meus companheiros desse time aqui maravilhoso aí, ó. Que eu pude estar junto mais um ano, já é meu quinto ano com essa galera. E querendo ou não, eu já cheguei em quatro final, então... Aí. Tem história o Kaique, hein? Obrigadão, tá Kaique. Certo, obrigado, bom, Kaique. Obrigado. Jason, vamos pra premiação. Vamos. Nesse momento acontecem as premiações. Prefeito Antônio Carlos de Matos Santos, o prefeito da cidade de Dobrada, recebe aí. Homenageia. Por favor, pegar a plaquinha e entregar ao prefeito Antônio Carlos de Matos Santos. Vai entregar agora a plaquinha para o prefeito Carlão, Carlos Dentista, né? Que ele é dentista. O prefeito Antônio Carlos de Matos Santos, o prefeito da cidade Dobrada. Aí, ó. Vocês veem aí, ó, que bacana. O presidente da liga tá vindo entregando aí para ele. Olha que bacana, bacana, tirando pra pose pra foto. Usando pro canal também, tá? Aí, ó, aê, tá registrado. Bacana. Chamar aqui agora André dos Santos Barbosa. André dos Santos. Uma pessoa que corre atrás. E merece, né? Merece. Não é surpresa pra ninguém. Tá, tira, André? Tira o chapéu pra esse rapaz aí. Esse é o cara. André dos Santos, parabéns, garoto. Você merece, merece. Cara, gente boa demais. É guerreiro, né, Marivaldo? Ele é guerreiro, o André tá sempre envolvido aí no futebol. Ele é árbitro formado também. E o André sabe fazer organização. Parabéns aí ao André por essa organização. É merecida essa homenagem. João, do Tito, André, Davi. Ajudou bastante aqui com as informações durante o jogo. Nossa, muito show bom. De bola, obrigado aí, ó. Enquadra aí, Jason. Pra vocês. Tá registrado. É o trio que tornou possível, né? Que correu atrás, foi pra cima pra acontecer essa, mais uma festa do campeonato Liga de Dobrada, que é famosa na região inteira, né, Marival? Exatamente, famosa na região inteira. E agrega esse número enorme de pessoas aqui que vem aqui pra fazer festa, sempre dando festa aqui na cidade de Dobrada. E hoje, mais uma vez, fica aí com a família do Contrafácil. Mas a gente já viu aqui muitos e muitos times bons, times grandes, né? Que dobrada em região a briga aqui. Times campeões, né, Mario? Times campeões, exatamente. Marcos Antônio Rossini, o Jacaré, autor de 1.383 gols, Marivaldo, é brincadeira. Esse homem fez gol demais. 1.383, aí o pai aguenta, né, rapaz? É, aí é diferente, é diferenciado. É diferenciado, é único, é um dos únicos, né, na verdade, né? Grande abraço, parabéns, merecida homenagem para o Jacaré. Chamou a família agora, família, ficou mais bonita. Família ainda. Bonita aí, ó, pra ficar mais chique no último ainda. Parabéns, Jacaré! Jacaré recebendo aí, família bonita. Eita, não é da família, não? Manda ele dançar o tchan depois aí, Jacaré. Não é o jacaré do tchan, animal. Ah, não é? Não, animal, não é esse aí, não. É o outro jacaré. Que fosse. Ah, mas vamos lá, parabéns. O Jacaré ali, tirando foto agora pra a plaquinha. Justa homenagem. Goleador, né? Um baita goleador, como diz o Neto, né? Chamaram o Veraldo. Veraldo Monte Azul. E agora vem. Nós tínhamos também o Marlon Cristino, dirigente da equipe do União Rodriguense. Vamos aguardar aí, tem várias homenagens. Tem homenagem aqui, bacana. Aí, ó, ganhando cheque. Vamos ver lá, do Monte Azul. Um cheque de 300 reais. Olha, 300 reais agora no meu bolso, rapaz do céu. O Beraldo representando o artilheiro do campeonato, Rodrigo Cardoso, com 9 gols. Rodrigo Cardoso com 9 gols, olha aí, ó, artilheiro do campeonato. Parabéns, ó. Ganhou 300 reais e mais ali a chuteira de goleador. Artilheiro. Show de bola.
É a festa, é a sexta edição do Campeonato Amador Liga Regional de Dobrada. É a festa, é essa festa, é esse evento chamando maravilhoso. A equipe de Dobrada para receber o troféu do menos vazado. Troféu agora do menos vazado, Marivaldo. Significa aquele que colocou... Para fazer a entrega. Seria o menos vazado aquele que comprou mods barato e aí acaba vazando, Marivaldo? Menos ai, meu Deus do céu. O goleiro menos vazado. Ah, tá, verdade. O goleiro que menos tomou o gol. É brincadeira, aí, gente, pelo é amor de Deus, não faz isso. Em pleno 2022, né, Marivaldo? Não é possível. Aí o goleiro menos vazado, ele! O craque Kaique! Sensacional! E ele já levou trezentinho, Marivaldo. Já levou trezentão embora. Trezentão embora. Será que ele vai fazer aquele churrasquinho, Marivaldo? Mas com certeza, né? Kaique é o cara. Kaique que caiu bastante, né, Marivaldo, pra fazer as defesas, né? Aê! Aí, tá até... Ah, agora... felicidade, felicidade até eu, rapaz! Nossa, agora eu vou comprar uma picanha. É. Eu cheguei ali, achei 5 conto, Marivaldo. Cheguei, mas... Cheguei ali, abracei tanta gente, rapaz. Beijei tanto homem, ou quer dizer, tantas pessoas, rapaz. Olha, fala a verdade pra você. O Nilson, você conhece o Nilson Santana? Nilson Santana. Alô, Nilson, nós conhecemos. O Nilson Santana. É o que trabalha no Correio? É, o que trabalha no Correio. Não, ele cortou o cabelo agora. Cortou o cabelo. O Nilson é o cara bonitão pra demais. Fala, o Nilson. O Nilson tá dizendo que o jacaré fazia gol até sem querer, rapaz. Então, rapaz. Você vai ficar bravo com você que você falou pra ele, viu? Você que falou que ele trabalha no Correio. Tá confundindo ele com o Júlio. Duas pessoas sensacionais, cara. Sensacionais. Deixa não, meu abraço. O Nilson é um só. Deixa meu abraço ao Julião aí do Correio. Ah, show de bola, cara. Muito bem. Agora, Marivaldo, e ali a comissão de árbitro também recebendo. Recebendo ali a homenagem, as medalhas, os árbitros. Bacana. Aí o Thiagão representando a arbitragem. Aí o André também, que é árbitro também, né? Olha lá, aqui dá bacana, bacana. O André tá ganhando duas vezes hoje, hein? É, duas vezes, é o cara, o André é o cara. Bacana. Já pouso para o canal Eureka, pouso para foto. Vamos também agora premiar. Vai ser premiado o segundo colocado, vice-campeão, que é o Novo Atlético. Vamos agora. Os Gandulas, cadê os meninos? Estão aqui. Vai ser... Aí eles dão lá futebol. Aí, ó, que bacana, ó. Isso é bacana, né, Marivaldo? Quando a pessoa... Thiago, aí vai. Eu melhor você tem sempre que homenagear... Entrou um mosquito desgraçado na minha boca agora, mano. Não é o que eu tava falando. Come ele. Você tem sempre, Evandro, que homenagear a equipe de trabalho, né? E a equipe de trabalho... Vou tirar uma fotozinha. Por todos os profissionais, incluindo os gandulas. Os gandulas estão sempre aí ajudando e colocando, repondo a bola. Tudo vai fazendo que o jogo seja mais rápido, mais dinâmico. Tá certo. Bem na hora que foi falar, então um mosquito na boca aqui, maldito mosquito, ó, né? Mas só de raiva engoli ele, Marivaldo. Engula, coma, finja que ele é seu. Muito bem, olha só os gandulas sendo premiados. Olha, bacana, cara, bacana, gostei. Essa é a diferença do campeonato da Liga Regional de Dobrado, do Campeonato Amador Regional de Dobrado, essa é a diferença. Porque é o carinho, é o respeito... a dedicação, é o esforço que eles têm com todos os profissionais e também com o pessoal amador, então também os auxiliares também, Marivaldo. Sim, claro. Muito bem. Chegando aí pra gente. Sentindo esse cheirão de bacon gostoso, Marivaldo. É só comprar a pipoquinha depois ali, ué. Rapaz, cheiro de bacon gostoso ali da pipoquinha da Dona Rosa, cara. Alguém poderia passar aqui trazendo uma pipoquinha. É verdade, né? Podia, né? Um abraço pra Dona Rosa, sensacional também. Carlão Dentista. Galera, olha, o Carlos Dentista. Aqui, tá? Jogar no limpo, jogo legal. Parabéns pra vocês também, tá? É, não foi só limpo. Teve hora que eles sujaram o uniforme também, Marivaldo. Na hora que caiu ali, encheu de barro. Você não entende nada de futebol, que né? Que foi? Ué. Você não entende nada. Eles jogaram sujo também ali, por causa do uniforme sujo. Na hora que ele fala jogar limpo,
Quer dizer que o jogador, ele jogou limpo. Direitinho. Entendeu? Limpo, direitinho. Entendeu? Hã? Direitinho. Não, teve uns que erraram também. Não foi direitinho, direitinho. Se fosse direitinho, tinha terminado 0-0. Vamos pra premiação, vai ver melhor, né? Eu não entendo nada de futebol. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Então tá sendo premiado agora. Olha que bacana. Vice-campeão, o Novo Atlético, que jogou demais. E no segundo tempo, praticamente, o Novo Atlético... É, a partir dos 15 minutos do segundo tempo, o Novo Atlético veio pra cima demais, Marivaldo. Veio pra cima, fez um segundo tempo brilhante, fez um segundo tempo onde se sobressaiu sobre a equipe do Compre Fácil, porém o Compre Fácil já estava com um à frente, optou por segurar. É claro, o time que opta por segurar vai receber pressão. Corre o risco, recebeu, né? Recebeu pressão, correu o risco, mas não conseguiu fazer o gol. Aí, galera, o Atlético finalizando então 1-0 com aquele golaço de falta. Profecia do Márcio. Profecia do Márcio. E ele até sumiu, nem falou mais nada aqui, desapareceu. Agora ele deve estar lá no templo agora, né? É. Foi agradecer a Deus. Muito bem, olha lá. Bandeira da família Compre Fácil de dobrada. Jason. Fala aí se na torcida é fanático, jogador também pelo time. Show de bola, cara. Olha aí, bacana, dobrada. É que eles são os irmãos Petralha ali, né, Marivaldo? Os irmãos Petralha? Por que Petralha? Porque é os irmãos do desenho, os irmãos Petralha, não é? Que Petralha, rapaz? O que é aquilo então? Aqueles lá eram os irmãos Metralha. Metralha, mano. Petralha. Petralha, eu errei pelo menos só por um número só, Marivaldo. Petralha é um negócio político, é que... Nem compensa entrar metralha. Em método político, pelo amor de Deus, é metralha. Metralha, não, verdade, metralha. Eu tava falando, a gente tem que ouvir. Eu errei por causa do número, Maribó. A gente ouve porque não é assim. Aí, Evandro, tem bandeira pra e todo aí, lado, aí, Novo Atlético, a bandeira do Novo Atlético aí, ó. Nova Europa. E bonita a bandeira também do Novo Atlético, hein, rapaz? Bacana, as duas equipes trazendo seus bandeirões aí. As criancinhas aqui com as medalhas, papai. Ai, que top, ó. Novo Atlético com a bandeira do Leão. E o Compre Fácil com os Petralhas ali, mano. Metralha, Evandro. Metralha, acabei de falar metralha, olha, mano. Olha aí, ó, olha ali, ó. Metralha. Irmãos, metralha, não metralha. Eu falei metralha agora, animal. Esse Evandro gosta de caçar um assunto, hein, Marivaldo? Não, fala a verdade, velho. Não, eu vou falar a verdade, viu? Ele não tá conseguindo mais enxergar do ouvido. E agora a taça, hein? A taça. Agora ela, hein? Olha ela agora, hein? Olha ela! Olha ela! O Novo Atlético aí comemorando, vice, jogou demais, parabéns. Recebendo aí R$2.000. R$2.000 pra fazer aquela festa, né, Marivaldo? Vixe! R$2.000 no bar do Cirrose gasta bastante, hein, Marivaldo? Churrascão, dá pra chamar o cara no Eureka. Aí, ó. Olá, pessoal, quero aqui agradecer a toda essa equipe que participaram dos seis campeonatos de futebol de campo. Pessoal de. É o prefeito que tá falando? É o prefeito. Isso, pela voz é o prefeito. Parabéns pelo vice-campeonato. Ô, Jair, você pode... De dobrado aqui, parabéns pelo pode movimentar a câmera, campeonato. Mostra o prefeito! E desejar a todos que o ano que vem, se Deus quiser, a gente vai melhorar... É o prefeito, Carlão! Não, vamos lá. Campeonato. Agradecer a Liga, agradecer o João Tito, o André, o Davi... João Tito é o cara. Cássio, o Davi, o pessoal que deu essa sequência aí. Vai lá, Jair, enquadra. A transmissão pra nós aqui. Gente, muito obrigado e que Deus os abençoe. Quando ele terminou de falar, o Jesus conseguiu, quase. Valeu, prefeito. Não, não pega no pé do menino, apoio. Rapaz. Tá aprendendo. Parabéns a toda a equipe, né, pela realização. Vamos agora à entrega do. A entrega agora. Antônio Carlos, esse é o Antônio Carlos. A equipe campeã. Medalhas. Espera um pouquinho. Tem as medalhas agora, né? Primeiro a medalha, depois tchau, o troféu. O destaque o da John. Partida, por favor. O John, rapaz. Uma salva de palmas pro John. Aí, ó. Ê, John. Everton Luiz, o John. Aí, sim. Olha, eu narrei vários destaque gols do John, mas partida, esse aqui John. Foi um especial, hein, Marivaldo? Esse foi. Esse foi especial. Olha só, o John aí recebendo uma medalha ali de destaque no campeonato, mano. John, aí, ó. E também ganhou o troféu bolinha ali, Marivaldo. É, então. Troféu bolinho. Pessoal dobrado, vamos fazer uma fila aqui para receber as medalhas agora. O João tá pedindo para ir tomar tudo para lá. Ah, mas eu não posso, Evandro. Não, que animal, aqui. Eu tô falando dos jogadores ah, lá. Ah, não, tá. Beleza. Entendi.
Muito bem, então, agora é a família do Combo e Fácil se posicionando ali. Time guerreiro, time campeão. Os garotos foram sensacionais. Lutaram. As duas equipes foram tops, cara. Mas como nesse campeonato tem que sair só um vencedor, né, Marivaldo? Aí fica então, a família Combo e Fácil levou dessa vez, sendo campeã, campeã da sexta edição do Campeonato Amador Liga de Dobrada, Regional de Dobrada. Exatamente. Só um pode ser campeão, Evandro, mas as duas jogaram de igual para igual. As duas são campeãs, né, Marivaldo? É, as duas são campeãs por ter chegado até o final, né? As duas merecem o aplauso e o destaque aí por ter chegado até essa final, que é difícil. Feito essa partida, que ao meu ver realmente foi uma partida empatada, Evandro. Foi uma partida de 0-0. O grande diferencial foi o homem que foi destaque e recebeu um troféu. Exatamente. Por causa de ser destaque e de fazer a diferença num momento difícil, no momento que ele sentiu a oportunidade, chamou a responsabilidade, pegou a bola e falou, vou meter ela lá dentro. E meteu lá dentro, saiu o gol, foi feliz. Aí, e é campeã a equipe do Combo e Fácil. Capitão da equipe, Kaique. Marivaldo, fica aqui uma pergunta aqui. Pergunte-me. Se o Márcio não tivesse profetizado, o John teria feito gol? Com certeza teria. A profecia dele não valeu nada. Não vale nada, Marivaldo. Falou por falar. Chutou. Chutou. Foi o que mais chutou aí fora do campeonato. Ele foi o que mais chutou. O Márcio chutou e o John fez o gol. Mais um homenageado. Ei, bacana, aí, cara. Olha que bonita. Bacana o novo Atlético aí, orando, agradecendo. Obrigado aí aos meninos. Lutaram demais. Nova Europa. Levando essa alegria pra Nova Europa. É, pessoal, de Nova Europa, é a cidade vizinha aqui que a gente gosta bastante também, viu? Já estive lá várias vezes, cidade bonita. Ali a cidade de Nova Europa, aconchegante. Povo acolhedor ali, viu, Evandro? Povo amigo. É isso aí, Marivaldo Alcântara. Tem escola. É a festa aqui do estádio Tramonte Durante. Vai receber ali o troféu de campeão a família Combo e Fácil. A família Combo e Fácil vai receber ali o troféu de campeão da sexta edição do campeonato amador regional, do campeonato regional de futebol de Dobrada. É a sexta edição. Cada ano vem, cada ano melhor, cada ano mais sofisticada, cada ano mais trabalhada. É lógico, cada ano que passa aumenta, as dificuldades aumentam, porque o João, André, Sassá, toda a turma aí tenta trazer o melhor, o pessoal que é os apoiadores. E olha só que legal, mostrando para a família aí o novo Atlético, bacana. E é todo ano assim, cada ano melhor, cada ano se destacando por esses garotos, por esses responsáveis que tornam essa festa única na região, um dos maiores campeonatos regional aqui da Liga de Dobrada, Marivaldo Alcântara. É, então, Evandro, como você mesmo falou. E que legal aí, levando lá o troféu, mostrando pro torcedor que tá aqui, o pessoal da família, que está todo mundo junto aqui, compartilhando essa alegria, porque tem muitos times, muitas torcidas que ficam tristes, Evandro, porque foi vice-campeã. Vice-campeã, cara, é só uma abaixo do campeão. Você veio, você Jonathan. Tem todo o mérito ali, rapaz, de ter chegado na final, de ter jogado ainda mais num jogo desse, pegado, um jogo das duas equipes jogaram de igual para igual e que não houve favorito. Oi, verdade. Jason. A mensagem dele aqui, ó, isso aqui é resultado de muita luta. É o Jonathan. Deus acima de tudo. É, e ele é um jogador que jogadorzaço, né, Marival? Jogou demais esse Jonathan. O menino joga bem, hein? Então, parabéns aí o novo Atlético e fazendo a festa. A galera aí tá achando que é foto, ó. É. Vamos ver, fica aí esperando aí. Ó, vou fazer aqui, ó. Pronto. Valeu. Aê! É a primeira vez que eu tiro foto assim, Marival. E que foto, né? Das mais antigas, né? É, da mais antiga, né? E o Jason tá ali, passeando com a câmera por dentro do campo ali, mostrando todos os detalhes. Já aí tem gente com Heineken aberta aqui, cara. Nossa, traz um lá pra cá. Você vê, né? Estão pegando o pé do João ali.
Vocês ouviram aqui? Eu ouvi. Ô, João, você não manda mais nada. Vamos lá, entrega do troféu para o campeão. Agora é hora de levantar a taça. E agora é aquele momento especial. Ô, Kaique. Tá chamando o Kaique, capitão da equipe. Tá chegando o Kaique. Vai levantar o troféu de campeão. Vai saindo aqui nos vestiários aqui. Olha o Kaique, olha o Kaique, olha o Kaique. Vai levantar o capitão da equipe. Goleiraço, goleiraço, Kaique. Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos lá, então. É o Kaique agora. Vai levantar o troféu. Aquela cena sensacional. É campeão! É campeão! Família, compra e faça aqui de dobrada. Bacana! Campeão! Sensacional! Campeão! Muito bem! Sexta edição já concluída e já registrada, já assinada com a família Compre Fácil, Marivaldo, campeã da sexta edição do Campeonato Amador da Liga de Dobrada, Marivaldo. Quero parabenizar mais uma vez, Evandro. Em primeiro lugar, as duas equipes que fizeram um bom jogo, um jogo bonito, como a gente falou aqui, um jogo limpo, um jogo sem violência, um jogo sem maldade, um jogo jogado realmente na bola. Parabéns a essas duas equipes, parabéns à organização aqui, na pessoa do André, que convidou o canal Alerta para estar presente aqui, a pessoa do Carlos, o prefeito da cidade de Dobrada também entrou em contato essa semana para a gente poder acertar os bigodes aí, para poder estar fazendo aqui. Muito obrigado pelo carinho de vocês aí, pela credibilidade do trabalho do canal Eureka. Parabéns para vocês, a festa é linda, a festa é bonita e, como o Evandro disse, está registrada aí, vai. Aí, Marivaldo, ele passando aí, que cena bacana, mostrando para a torcida. Grito de campeão, a família compra fácil. Tá certo. Muito bem. Tudo registrado, já foi assinado já. Sexta edição do Campeonato Amador Regional Liga de Dobrada. E é lógico, agradecer a todos aqui. Obrigado ao André, obrigado ao João, obrigado ao prefeito, o Carlos Dentista, o Antônio Carlos de Matos. Obrigado aí ao Sassá, todo o pessoal. Obrigado a todo o pessoal ligado aí nesta edição, nessa sexta edição. Eu acredito, Marivaldo, que no próximo ano, se tudo der certo, vai ser a sétima edição mais concorrida do mundo aqui. Obrigado, Antônio. Fazendo a transmissão ao vivo, canal YouTube. Segue lá, pessoal, vamos lá, continua aí. Isso aí. Agradecer ao Antônio Carlos que está falando aí. E é isso aí, pessoal. Obrigado a todos pelo carinho da audiência. Jason, nosso repórter, cinegrafista. Rosimeira, nossa cinegrafista lá em cima, lá, fazendo imagem sensacional, câmera aberta. O meu parceirão aqui, Marivaldo, mais uma vez, Marivaldo. Aí no campeonato de difícil, mas como não foi nós, eu tô aqui, difícil pra eles, né? Porque pra mim foi fácil. Mais ou menos, né? Entre aspas, né? Mais ou menos, a gente trabalhou bastante. Trabalhou demais. Obrigado, Marivaldo, suas considerações. É isso aí, Evandro. Já agradeci, já falei das duas equipes. Quero dizer pra vocês que, se quiser continuar seguindo essa equipe de malucos aqui, o link é facebook.com/canaleureka, canal com K, Eureka com K também. No YouTube também temos a nossa plataforma. Pessoal, e a gente transmite também pelo Eleven, lá na TV Federação Paulista. Estamos associados à TV Federação Paulista. Em janeiro começa a copinha, Marivaldo. Janeiro nós vamos transmitir copinha, depois tem Série A3 com o Matonense, tem Série A2, enfim. Estaremos aí, final de ano agora, transmitindo muitos campeonatos. Estamos transmitindo o Campeonato Amador Regional do Estado, perdão, Campeonato Amador do Estado de São Paulo, Campeonato Estadual, seguindo o bandeirante da cidade de Brodowski. Então, a gente convida você para vir seguir. Entra na nossa página. Entra aí. Curte lá, compartilha lá com o povo. Fala assim, ó, esses caras não sabem nada de futebol, são loucos, mas traz a alegria do futebol pra gente. Exato. Transmite pra gente aqui, compartilha lá, entra lá. Na verdade, nós não somos nem ruim, nem pior, nem melhor, na verdade. Apenas diferenciado. Então, gente, vai lá,
curte lá, por favor, ajuda nós aí, canal Eureka, canal com K, Eureka com K. Quero ver você inscrito lá. Obrigado a todos vocês que estiveram aqui na nossa live. Olha só, Marivaldo, Evandro e equipe, obrigado pela transmissão. Boa, nós que agradecemos. Aí na pessoa da mulher dele, talvez agora ele já está no celular assistindo ali, né, Everton? Ô, John, um abraço para todos vocês, mas a gente que agradece, obrigado para todos vocês. O Enivaldo Rocha também está aqui. Ô, pessoal, obrigado vocês que entraram aqui, compartilharam, comentaram, mandaram o seu alô, fizeram a festa ô Marivaldo, junto com a gente e muitas das vezes até ajudou a gente naquilo que a gente não sabia. Ô Marivaldo, oi, Jason, estão querendo me entrevistar aqui, ó. Vai lá, então vamos, ué. Então vamos lá. Marivaldo, obrigado. Obrigado por tudo, Evandro. Eu que agradeço. Estamos que aqui isso? Com o cinegrafista da Eureka, canal do YouTube. E aí, o que você achou da... Põe o microfone perto dele aí, Jason. Transmitir o jogo pelo canal Eureka. Queria que você comentasse o que você achou. Cara, eu já andei bastante lugar com a equipe, né? A gente vai em bastante cidade. Mas, assim, nunca tinha vindo em Dobrada fazer jogo. A torcida aqui... Pode falar palavrão, não, né? Não. Pi! Entenderam? Fiquei impressionado. A organização muito boa aqui, né? Um campeonato bem estruturado. Achei... sensacional, né? Espero poder voltar ano que vem, né? Com a cabinezinha aí pra gente fazer um trabalho muito bem feito. Cara, um prazer, muito obrigado pela ajuda, pelas todas as informações, tudo que a gente precisou foi disposto pra gente aqui hoje, então só coisa boa a dizer aqui de Dobrada, gente. Legal, a gente fica muito feliz pela presença de vocês aqui na nossa cidade, né? Sejam sempre bem-vindos, estão aqui vizinha nossa Santa Ernestina, né? Então, Dobrada de braços abertos à TV Eureka. Foi um prazer tê-los aqui na nossa cidade. Valeu, galera. Obrigado. E o Jason só tocando mosquito ali, hein, só, tocou a música. E aí, encerramos o sexto campeonato regional de futebol de Dobrada aqui com essa mensagem maravilhosa. Um bom jogo, laicá, disputado, torcidas maravilhosas. E até a próxima. Que o mosquito tá me carregando aqui. Socorro, Evandro. É, Jason, meu amigo. Aqui é Dobrada, meu filho. Dobrada é diferenciada. É. A gente já... Não é a primeira vez que nós estamos aqui transmitindo. Né? Nós já transmitimos muito futebol aqui na cidade de Dobrada. A gente sabe como que é essa cidade. Ah, por falar, também, né? A gente viu hoje ali falando, o Chico. Ali falando, o Estevão Chico falando sobre o futsal. Sim. O futsal de Dobrada. Se o Jason já está encantado aqui, ele vai encantar mais Deus. No futsal de Dobrada. Aquele ginásio enche. Aquilo ferve, amigo. Aquilo é coisa gostosa. E que saudade que eu já estou do futsal de Dobrada. Pensa na gente, hein, Chico? Não esquece da gente, não. Vamos junto aí. Tava aqui fazendo o jogo aqui, me manda aqui uma pessoa aqui perguntando. Olha, pelo amor de Deus. O que que perguntou? Perguntou aqui se eu sei de algum número de dentista infantil. Dentista infantil? É, né? Pelo que eu sei, dentista é tudo adulto, né, Marivaldo? É... Ajuda aí, pô. Não, tá... abaixo de 18 anos ninguém pode se formar dentista. É, só por Deus, viu? Ah, essa é demais. Nós vamos ficando por aqui. Fé no pai que o inimigo sempre cai. Beijão, bye bye. Canal Eureka, o canal do esporte amador paulista. Tamo junto. O canal Eureka conectados pela emoção. Valeu, um grande abraço. Valeu, Marivaldo. Valeu, galera. Tchau, tchau. Tem mais gente.